Bom dia. Bom, em respeito a vocês que chegaram no horário, vamos começar, né, gente? Vamos dar prosseguimento, então, ao nosso seminário. Ontem, belíssimos trabalhos, a gente estava todo mundo comentando, tanto que os trabalhos surpreenderam positivamente, trabalhos excelentes, assim. Estava comentando ali agora com o pessoal que se o curso foi ruim, imagina se tivesse sido bom, né? Porque vocês se esforçaram, superaram e apresentaram trabalhos assim maravilhosos. Até agora, todos os trabalhos assim muito bem feitos. A gente viu o esforço de vocês, o trabalho assim realmente profundo que vocês fizeram. Então, realmente muito bacana. Parabéns. Todo mundo saiu daqui comentando muito bem em relação aos trabalhos de vocês. Então, dando continuidade, vamos chamar agora Cristiane Costa, a nossa colega da ANP, que fez o curso com a gente, né? Além da ANEEL, vocês tiveram aí o Ministério Público e a ANP fazendo parte aí da nossa turma. E a Cristiane Costa vai apresentar o trabalho Análise Econômica de Custos versus Benefícios do Programa de Monitoramento da Qualidade dos Combustíveis da ANP. Então, mais um assuntinho diferente aí do nosso setor elétrico, né? Para a gente mudar um pouquinho o tema, que é sempre bom, né? Ontem vocês viram que no final do dia aquele tema de bagagens lá foi bacana, super interessante, todo mundo interessado em saber os resultados, né? Da questão da cobrança aí pela bagagem. Foi bem bacana. E agora a Cristiane também vai apresentar aí um tema um pouquinho diferente aí do que a gente está acostumado do nosso setor. Bom dia. Primeiramente, eu gostaria de agradecer à ANEEL, né, pela oportunidade de ter feito o curso nessa primeira turma, né, do curso de IR. Foi realmente, como a Nara colocou, a gente teve alguns problemas, né, mas todos foram bem superados. Eu digo até que não foi problema da ANEEL. Né, não tem nada a ver com a ANEEL, e sim por problemas de organização e tal, né? Mas o curso foi de grande valia para todos nós e no final estamos aí todos colhendo os frutos desse trabalho, desse tempo todo de quase 2 anos na UNB. Como vocês sabem, meu tema é diferente do ramo de vocês, porque não tinha como eu fazer junto com vocês e nem pedi que vocês fizessem comigo, porque iríamos tratar de assuntos, né? Somos de agências diferentes. Então, eu busquei um assunto que é de grande valia para a agência, que é o programa de monitoramento de combustíveis. Esse programa a gente já realiza ele há quase 20 anos, né? Então, eu achei importante tratar desse assunto para a agência. Bem, como eu coloquei, esse programa ele faz parte do atendimento ao disposto no artigo 8º da Lei do Petróleo, ao 9.9478, que trata especificamente da qualidade dos combustíveis no mercado nacional, né? Então, o programa foi instituído em 98 e é coordenado pela minha superintendência, que é a Superintendência de Qualidade de Combustíveis, de Qualidade de Produtos. Ele é regido por essa lei, pela Resolução 8 de 2011, né, em que instituiu todos as diretrizes do programa. Esse programa ele é efetuado, né, ele é através de contratos com universidades, tá, em todo o país, em que são coletados produtos diariamente, né, mensalmente, produtos, entre eles gasolina, álcool e óleo diesel, impostos de combustíveis, e essas universidades, além da coleta, elas analisam esses produtos. Quais são os objetivos do PMQC, né? É diagnosticar sistematicamente a qualidade dos combustíveis comercializados no país, subsidiar as ações de fiscalização, contribuir para a garantia da qualidade dos produtos, além de proteger o consumidor das fraudes dos combustíveis. E aí entra o meu trabalho, né? Porque
porque a gente tratou justamente qual seria o ganho de um fraudador na adulteração de combustíveis. Tá? Então, vocês vão ver aí no decorrer do trabalho como que foi feito isso. Os ganhos do PMQC são relatados em gráficos, né? A gente tem vários relatórios anuais e tal. E a evolução do índice de não conformidade só para gasolina, que nos anos 2000, no ano 2000 era em torno de 12%, hoje está em torno de 1,8%, tá? O índice de não conformidade. Para o álcool, esse índice era de 8, quase 8 em 2000, subiu em 2003, mais ou menos, 2002, e caiu para 1,8. E, no caso do diesel, a queda foi um pouco menor, mas, mesmo assim, bastante significativa, passando de 7% para 3% em 2016. Qual foi o meu objeto de estudo? Né? Se fala muito que o programa é muito caro. Né? Então, toda vez, todo ano, né, os últimos anos que a gente tem visto os cortes orçamentários, afetam no programa. Tá? Então, qual foi o objeto? É saber se realmente o custo do programa é tão elevado que não justifique a sua existência. Tá? Ou a sua paralisação, como foi o caso em 2014, entre 2014 e 2015, houve uma paralisação em função da quebra de contratos e da diminuição de valores, né, de orçamento. Então, a minha ideia foi, será que o programa contribui diretamente para o aumento da conformidade dos combustíveis? Para isso, a gente analisou, a gente fez uma análise de custo-benefício, né, do programa, utilizando como benefício o ganho evitado do adulterador. Tá? Por quê? Mais tarde eu vou explicar para vocês. Então, como vocês bem explicaram ontem, a análise de custo-benefício ela pode ser utilizada antes de um projeto, mas também ela pode ser analisada depois do projeto aplicado. E foi o caso. Avaliar o impacto dessa intervenção. Avaliação sistemática e contínua e eficaz pode ser um instrumento fundamental para melhorar os resultados, proporcionar a melhor utilização de controles e recursos neles aplicados. Então, justamente, a análise foi para isso, para a gente analisar se o custo estava, se o que a ANP gasta com o programa está sendo ou não bem aplicado. Então, como eu falei, os benefícios foi considerado ganho com a adulteração evitada. Por quê? Segundo esse autor, o Boardman, como a adulteração é uma ação contra a sociedade e os retornos dos adulteradores são considerados ilegais, a adoção de políticas que visam redução de tal comportamento pode ser tratada como um benefício. Então, eu, no caso, me baseei por esse conceito e utilizamos aí como benefício essa adulteração evitada, esse ganho evitado com a adulteração. Que eu levei em conta? Eu levei em conta os índices de não conformidade dos combustíveis, né, entre os anos 2000 e 2002, e 2016, 15 e 14, né, para a gente ter uma ideia. Então, eu fiz uma média daquele índice que eu mostrei lá no gráfico. Tá? Os preços de revenda ao consumidor os volumes de mercado de cada combustível. Então, para o cálculo, foi utilizado essa fórmula, onde foi considerado o volume de mercado do combustível, né? A diferença do índice de não conformidade, aqui faltou um não, tá?
do combustível entre os anos iniciais, que é aqueles que eu acabei de falar, de 2000 a 2003 e 2014 a 2016, a participação do percentual da adulteração do combustível, né, no caso, daqueles 1,8% de índice de não conformidade da gasolina, só para vocês terem ideia, 66% é por teor de álcool na gasolina. Tá? Então, assim, eu considerei essa participação aqui das principais não conformidades para os dois combustíveis, álcool e gasolina. Por que eu não considerei o diesel? Apesar do diesel ser utilizado, ter um maior volume de mercado, a não conformidade do diesel se deve a problemas na distribuidora. Né? Desde a implantação do teor de biodiesel no diesel, da obrigatoriedade do biodiesel no diesel, as distribuidoras vêm tendo problemas em fazer essa dosagem. Então, não trata de um problema de adulteração. Tá? Então, por isso, fugi um pouco do escopo do trabalho, e aí eu preferi não tratar. Então, eu tratei apenas da gasolina e do diesel. O preço do combustível ao consumidor, o preço do elemento adulterante e o volume do adulterante ao combustível. Aí nós temos as não conformidades, né? No caso na gasolina, o maior índice de não conformidades é no teor de álcool, tá? O que que ele causa no nosso veículo? Um combustível adulterado com álcool a mais reduz a vida útil do motor, há um maior consumo e perda de potência. Como foi feito esse cálculo, tá? A gente utilizou, porque a gente ouve muito falar assim, a gasolina tá adulterada com 40% de álcool. Só que aqueles 40% não é 40%, são 27 permitidos, né, que a ANP permite, e 13% é o elemento adulterante. Então, 13%, considerando aí, tá, eu coloquei uma média, tá, gente, porque esse valor pode ser muito maior. Então, considerando essa adição de 13% a mais no teor de álcool na gasolina, eu teria um ganho anual evitado com essa ao fraudador, em 2016, em torno de 544 milhões. Tá? Em 2015, de 416, ou seja, vocês podem observar aqui que houve um aumento progressivo dessa não conformidade na gasolina. No caso da destilação, que é outra característica que a gente analisa aqui, o que mais é afetado é o ponto final de ebulição da gasolina. Por quê? Com a adição considerando aqui a adição de 2% de óleo diesel na gasolina, você tem aí um ganho anual, que o fraudador iria ganhar, do fraudador, seria em torno de 11 milhões em 2016. O ponto final de ebulição, ele afeta praticamente na redução da vida útil do motor, no maior consumo e também na formação de borra. Por quê? Porque o motor de gasolina não está pronto para receber diesel, né? Então, aquele óleo que não é queimado, ele vai ficando no motor do veículo. Uma outra característica que a gente analisou e que é bem comum é teor alcoólico. A característica chama teor alcoólico, mas leiam aí teor de água na gasolina, no álcool, tá? Que é bem comum acontecer. Então, a adição de água no álcool também é uma prática que vem acontecendo, e como é uma prática mais assim, invisível aos olhos, né, do consumidor, é bem comum. Opa! O ganho, então, nesse caso, com adição de 2,5% de água, porque é permitido pela ANP em torno de 7,5%, então, com adição de 2,5% além, né,
você tem aí, teria um ganho de, o alterador teria um ganho de 26 milhões. Vou passar aqui rápido para não estourar meu tempo. Bem, no caso do etanol, uma característica também que subiu muito ano passado, vocês devem ter ouvido falar nos noticiários, foi a adição de metanol ao álcool, não, ao etanol. O metanol, ele é proibido, né? Então, ele, um combustível, ele não pode ser vendido porque está botando em risco a saúde do frentista, de todos aqueles que estão ligados ou que vão fazer algum manuseio com aquele produto. Então, com adição de 10%, e aqui eu volto a frisar que esse número aqui está bem subestimado, porque a gente teve adulteração aí em torno de 50%, 40% de metanol. Tá? Então, considerando 10%, quando o máximo é permitido 0,5%, eu teria um ganho aí em 2000, eu teria não, o adulterador teria um ganho de, em 2016 de quase 19 milhões. Somando todos esses benefícios, né, e fazendo uma média pelos 5 anos, a gente teria um total de fraudes, né, evitadas de 413 milhões de, por ano, né, de reais por ano. Aí tá, qual o custo do PMQC para a agência? Entre os anos de 2012 e 2016, eu fiz esse levantamento. O custo, né, as despesas efetivas com o monitoramento era em torno de 43 milhões. Tá? Em 2013 manteve, 2014 também. Aí foi aqui, ó, foi a parada que eu falei para vocês, que teve uma diminuição no valor. Né? Os contratos foram rompidos em função de orçamento, então houve essa quebra, ocasionando aí um custo médio de 33 milhões. Tá? Então, vamos... Considerando que os contratos não tivessem sido rompidos, o custo médio manteria em torno de 40 milhões. Foi considerado ainda no estudo o custo, né, porque existe o custo da ANP em relação à fiscalização. Por quê? Porque o PMQC ele direciona a fiscalização, para que a fiscalização seja mais eficiente. Então, eu considerei aqui... 5 fiscais em viagens por semana, considerando salários, passagem, diárias, deslocamento e tal, o custo médio da fiscalização seria em torno de 22 milhões por ano. Né? Fazendo uma soma aí dos custos e subtraindo dos benefícios com as fraudes evitadas, eu teria um custo, um resultado líquido do PMQC de 348 milhões por ano. Bem, aí vem, é válido manter o programa? Sim. No ponto de vista de ganho do fraudador evitado, o PMQC demonstra, sim, ser um programa viável. Vale lembrar que existem outros benefícios que eu não entraram no cálculo, no estudo. São benefícios tributários, individuais, sociais, que seriam mais difíceis de conseguir dados. Tá? Então, assim, eu teria que ter um dado de uma oficina mecânica, quanto custa um conserto de uma bomba, de um bico injetor. Então, esses cálculos a gente não fez. Tá? E a parte tributária também, como não é minha área, eu nem tentei fazer para a gente para eu não me perder no assunto. Então, eu posso dizer que os benefícios foram aqui subestimados, porque só foi calculado os ganhos evitados com o adulterador, do adulterador, e necessitaria daí uma análise mais ampla, que não só na qualidade dos combustíveis. Foi possível também perceber que a interrupção entre os anos de 2014 e 2016, o índice, né, de não conformidade sofreram uma elevação e que talvez alcançaria os índices lá de 2000, 2001, tá? Então, do início do programa. Então, se não tivesse sido reativados os contratos, esses índices poderiam ser maiores. Pode-se inferir também do trabalho que a fiscalização foi, os custos da fiscalização diminuíram, tá, em relação com a atuação do PMQC. Por quê? Porque
direcionou melhor as fiscalizações, né? As ações de fiscalização ficaram mais efetivas. E, então, posso dizer que o programa contribuiu para a diminuição desse custo. Com relação, na conclusão, eu posso dizer o seguinte, que o programa é o canal da NP, é o canal de comunicação da NP com o consumidor. Né? É o que está lá na ponta, né? No final, o petróleo extraído do pré-sal e tal, o consumidor não tá nem aí para isso. Então, ele quer saber qual é a qualidade do combustível que ele está colocando no veículo. Então, o programa é a vitrine, né, que eu chamei de vitrine da agência para o consumidor. Foi possível também mencionar a viabilidade do programa. E como sugestão, né, eu coloquei como uma proposta no trabalho, de fazer uma integração, né, entre a ANP e as secretarias de fazenda para uma formação de rede de monitoramento da qualidade com dados, cruzamento de dados relativos às notas fiscais de compras e venda de combustíveis, podendo sinalizar para a ANP uma ação, né, sinalizar para que a fiscalização agisse de forma mais efetiva e mais rápida, e reduzir, assim, os custos do monitoramento e até aumentar a capilaridade do programa. Bem, era isso que eu tinha para falar para vocês, dentro do tempo. Muito bem, Cristiane, parabéns. Alguma questão, gente? Alguma contribuição? Alguma dúvida? Ninguém vai perguntar nada para a Cristiane? Passou ilesa também? Muito bom o seu trabalho, parabéns. Agora vamos convidar o Ricardo Martins e o João Luiz dos Passos para apresentar o trabalho Alternativas de Gestão de Atuação da ANEEL nos Estados, Descentralização versus Centralização versus Desconcentração. Bom dia a todos, saúdo aí os colegas do curso de AIR, também os colegas de outras agências que aqui estão prestigiando esse evento, e aproveito para destacar, né, cumprimentando o André Ramon e o Márcio Vinícius pelo aniversário de hoje, né, parabéns para eles. Eu não vou esquecer nunca essa data, porque também é aniversário da minha esposa, então coincidiu. Esse tema, na verdade, né, que a gente está considerando aqui, a atuação da ANEEL nos estados. A ANEEL foi a primeira agência reguladora federal a ser criada por lei, né, que é a Lei 9427, de 1996, e ela começou a funcionar em 1997, portanto, os 20 anos lá, ANEEL. A ANEEL, ela não tem previsão na legislação de regionalização, mas existe no artigo 20 a opção, né, de descentralizar atividades chamadas complementares de regulação, fiscalização e controle. E essa legislação ela foi complementada pela Lei 12.111, que alterou esse artigo 20, tendo em vista a gestão associada de serviços. 2009, essa Lei 12.111. E a resolução atual da ANEEL que lida com a questão da descentralização é a resolução 417 de 2010. É importante caracterizar, né, que o trabalho, né, que foi feito pelo João e por mim, Ricardo, nós tivemos orientação do professor Ricardo Paes de Barros, mas ele iniciou há cerca de um ano atrás, né, talvez até menos de um ano, na disciplina de análise de custo-benefício. E esse trabalho foi base para esse trabalho de conclusão de curso, que foi sendo atualizado ao longo das próprias disciplinas que foram ocorrendo no curso, e também em uma série de ações que a própria agência e o próprio ambiente institucional
como a gente pode citar aqui, dois exemplos que já apresentados ontem, né? A evolução da fiscalização, chamada fiscalização responsiva, que interfere nesse tipo de atividade de descentralização, e a própria mudança nos aditivos de contratos de concessão das distribuidoras, apresentadas pelo Fabiano e o Marco Regulatório. Eles não estão aí, mas, enfim, é o Marco Aurélio, né, que a gente chama de Marco Regulatório. Mas, enfim, eles apresentaram a questão da governança que foi incluído nos contratos de concessão, nos aditivos mais recentes, assinados a partir de 2015, portanto. Então, isso tem interferência na questão da atuação da própria ANEEL, tendo em vista os resultados, né, obtidos pelas concessionárias em termos de, portanto, efeitos, né, que nós vamos comentar aqui. Podia me avisar quando eu ultrapassar 5 minutos, né, quando faltar 5, que já está quase. Né. Mas a questão aqui, esse aqui é o sumário do que nós apresentamos na banca. Nós não vamos fazer todo o detalhamento, né, não vai ser slide intensivo, mas só para contextualizar, a questão do trabalho das agências reguladoras está no nível de complemento da atividade da ANEEL. Né. Os objetivos do trabalho: melhorar a qualidade de serviço de energia elétrica ao consumidor final, que esse é o objetivo de toda a agência, né, em termos de serviço público, o serviço ao público, procurar que ele seja realmente tenha efeitos na sua melhoria, e objetivos específicos: racionalizar recursos na realização de atividades regulatórias complementares da ANEEL, e também investigar a relação de causa e efeito da atuação, seja pela ANEEL diretamente ou via agências estaduais, e indicadores previamente selecionados. Atualmente, né, em função da resolução 417, existem esses passos que caracterizam a descentralização, que inicia com acordo de interesse, pode gerar um convênio, e as ações específicas, elas existem a partir de um contrato de metas. Esse contrato de metas, né, é feito, sobretudo atualmente, né, na parte de fiscalização, mediação administrativa, parte de relacionamento com sociedade, clientes, etc., e também na parte de comunicação e relações institucionais. Esse é o mapa atual da descentralização, são 10 agências conveniadas. Nos cases que nós utilizamos, foram dados de 2013 e 2015, até porque nesses dois últimos anos, tanto esse quanto de 2016, o nível de contingenciamento de recursos interferiu bastante nessas atividades. Aqui, para fins de caracterização do tema relacionado a resultados, a gente está falando de impacto, né, da regulação. E impacto tem a ver com efeitos, né, são quase sinônimos. E a gente utiliza esse modelo aqui, que é um modelo de desempenho proposto pelo GES Pública, né, que é o Programa Nacional de Desburocratização e Gestão Pública, que caracteriza, né, a atuação de uma instituição, aqui no caso a gente adaptou para a ANEEL, que utiliza, né, recursos, e essa utilização em termos de resultados é focada sobretudo na linha da eficiência, né? Então, no início, a análise de custo-benefício focava em recursos, custos, mas também benefícios, buscando monetizá-los e fazer o trabalho que o João, em seguida, vai explicar. Então, nessa visão, que evidentemente que é uma visão preliminar, né, ela caracteriza que os resultados, as entregas da ANEEL, estão na linha de regulamentos, né, a parte de estudos tarifários, as fiscalizações como controle de qualidade das regulamentações e outras ações, outorgas, evidentemente, aqui com a delegação do poder concedente, já que desde pela Lei 10.484 de 2004, né, a ANEEL não é mais o poder concedente. Mas nós procuramos focar, sobretudo, na questão dos efeitos esperados dessas entregas, previstos, inclusive, na própria legislação. Lembro também o que a Carmen comentou ontem,
E certamente essa visão aqui, que envolve a qualidade de serviço, a própria multicidade, universalização e outros, a busca da sustentabilidade, sobretudo, em termos de matriz energética e a parte da eficiência energética. Faltam 2 minutos. Então, eu vou adiantar aqui, mas frisando, aquele mesmo modelo, ele de certa forma, né, repetido aqui, num livro editado pelo Banco Mundial, que o nome do livro, inclusive, é The Road to Results, né, a Estrada para Resultados, que, apesar de todo esse esforço que existe aqui, para alcançar, de fato, esses impactos, né, é necessário conhecer e reconhecer que não basta essa ação da instituição. Até porque existe um ambiente, né, não só dos ambientes socioeconômicos, dos agentes, mas dos próprios impactados, né, que interferem nessa ação. Daí a necessidade da análise de impacto regulatório, considerar as partes interessadas, sobretudo os impactados também. E foi no trabalho, nós utilizamos também a visão de gestão de riscos em sistemas regulatórios. A doutora Kelvin ressaltou ontem a necessidade de avaliar riscos e custos da regulação, e esse aqui é um trabalho de referência interessante, que inclusive encaminhamos para a AIM, né, que está lidando com essa visão de riscos em sistemas regulatórios. Mas um risco a prevenir, e aqui, evidentemente, estou falando no ambiente de colegas da regulação, é justamente que a análise de impacto regulatório, ela de fato seja um instrumento, né, para favorecer o processo decisório, e não como está colocado aqui. Eu sei que não acontece na ANEEL nem nas demais agências dos colegas que estão aqui, né, para que seja só que não seja um instrumento para justificar uma decisão já tomada, né. Claro que isso daqui foge das melhores práticas e certamente, como outras, né, como apresentado no roteiro da própria IR, que a gente sugere à Comissão de Análise de Impacto Regulatório que procure consultar essa proposta feita pelo próprio professor Ricardo Paes de Barros, de um roteiro completo, né, de análise de impacto regulatório, associado ao ciclo de controle de processo, que envolve a parte ex ante, até caracterizando se é ou não uma regulação que vai resolver o problema, mas também a visão desde todo o processo, acompanhar o processo e fazer o aprendizado. Aqui ficou um pouco... Tá? E nessa parte que nós discutimos, né, aproveitando as ferramentas disponibilizadas no curso, é sobretudo a parte de regressão linear e análise de custo-benefício. A análise de custo-benefício, já passou o meu tempo aqui, eu vou ser bastante breve, para não atrapalhar a parte do João. A intenção desse estudo de regressão linear, para dar suporte à análise de custo-benefício, uma provável investida numa análise multicritério, que nós não realizamos nesse trabalho, é de buscar, né, entender melhor a realidade e, sobretudo, os efeitos, né, a partir da regulação e, sobretudo, da fiscalização, que foi identificada aqui para busca de atributos, né, usamos modelos estatísticos, etc., e compusemos, a partir de uma base de dados de atlas de desenvolvimento humano, que são os índices de desenvolvimento humano, no caso, o IDHM de município, que são coletados nos censos, e utilizamos um conjunto de variáveis chamadas dependentes, que são aquelas típicas mostradas lá inicialmente, DEC, FEC, perda não técnica, diferença de perda não, dos índices de perda não técnica e índice de anel de satisfação do cliente. E um conjunto de variáveis explicativas, de tal maneira a compor modelos, né, usamos 2 anos, inicialmente 2013, o orientador nos pediu para testar um outro ano seguinte, e a partir dos estudos de modelos já citados, conhecidos aí do grupo, aqui eu só coloquei uma saída do R para matar a saudade do pessoal, né, do uso do software, e chegamos à conclusão que a parte da fiscalização ela não pode ser considerada como fator relevante nesses modelos estudados para alcance daqueles resultados. Ou seja, aquela variável fiscaliza era uma variável dummy, né, que utilizava a opção estadual ou federal. E nem em situação, não conseguimos identificar
por esses modelos, por esses estudos, que faça diferença, de certa forma, contra um status comum que a gente considera, né, alguns dos colegas, né, da área de fiscalização, principalmente, que é sendo feito pela ANEEL é melhor, né? Mas nós não chegamos a essa conclusão, sobretudo em termos de impactos de indicadores. Eu passo aqui para o João, pedindo desculpa aqui por ter comido um certo tempo, mas considera para ele mais 10 minutos, por favor. Pode ser? Bem, bom dia a todos. Como o Ricardo disse, então nós chegamos a uma conclusão, né, satisfatória com relação àquelas variáveis que nós identificamos. Então, fizemos uma análise custo-benefício, apesar de que já tinha sido feito uma pré-análise em 2015, mas decidimos fazer isso com decorrer de 10 anos. Então, assim, nós avaliamos alguns benefícios já conhecidos pela ANEEL com relação à descentralização e alguns custos. Esse aqui foi um trabalho realizado lá pela SCR em 2015, e aqui a gente pode identificar claramente, principalmente com a Agência Estadual de São Paulo, que é a última, a Arcesp, ela, ali naquele, no azul, aqui a gente identificou a descentralização, ou seja, o custo que a gente tem com descentralização. No vermelho seria o custo de gestão, ou seja, a administração desses contratos e de pessoal aqui da ANEEL. E se, no caso, nós centralizássemos, se fosse tudo feito pela ANEEL, então o custo seria muito mais alto. Então, isso aqui a gente partiu desse estudo para poder fazer novas análises, né? Então, a ACB que nós fizemos, a gente passou por 9 etapas. Então, a gente considerou alguns custos, como estrutura da agência estadual e da ANEEL. A gente fez um portfólio de alternativas, com 4 alternativas para ser avaliada. Identificamos os principais impactos de custos regulatórios e qualidade de serviço. A gente fez uma avaliação, né, no período de 10 anos. A verificação de viabilidade e monetização de impactos intangíveis. Também encontramos valores presentes e encontramos valores líquidos, que é o VPL. Fizemos uma análise de sensibilidade, no caso específico aqui para a PNT. E a identificação de alternativas com um mais alto benefício social líquido, que seria um VPL maior. Bem, aí no caso a gente tentou monetizar algumas variáveis e chegamos à conclusão que seria o mais certo fazermos com relação ao PNT. Aqui foi a planilha que nós usamos, do Excel, que fez essa avaliação de 10 anos, ou seja, a gente iniciou no ano zero, até o último 10 anos aqui, e consideramos aqui um benefício na redução da perda não técnica, propriamente dita. Bem, o que é a perda não técnica, né? Também conhecido como gato, não só esse gato, mas sim, no caso aqui, Bem, aqui, então, só para a gente ter uma noção, o consumo Brasil, né, com PNT, ou seja, o perda não técnica, é o furto de energia, considerando 5%, o valor estimado anual está em 8 bilhões, sendo que a nossa tarifa, a nossa taxa de fiscalização do serviço de energia elétrica chega, em média, a 600 milhões por ano. Então, ou seja, um valor muito elevado. Então, a redução dessas perdas realmente seria um benefício que a gente poderia considerar. Então, nós chegamos aqui em 4 opções, sendo elas ali, a primeira seria a situação atual, que a gente teria 11 estados que a gente está descentralizando. A opção 2, a gente poderia expandir essa descentralização para os 27 estados. E uma outra opção, paralelo a 2, seria considerando o remanejamento interno de RH aqui na ANEEL, com essa expansão. A outra seria a centralização total, ou seja, a ANEEL fazendo essa descentralização para os outros estados. E a opção 4 seria a regionalização, ou seja, a desconcentração, que seria a gente dividir-se em regiões, colocar escritórios em algumas regiões do país. Nessa análise, então, nós chegamos à conclusão que, com esse benefício de redução do PNT, que é a perda não técnica, que a opção 1, ou seja, a descentralização, como nós fazemos hoje, para os 11 estados, seria mais vantajosa, com relação não só ao benefício-custo, que deu 1,6, ou seja, um nível positivo, mas também em questões de valores, que
que também a gente teria um ganho maior com isso, ou seja, mais econômico para a ANEEL e para a União. Vou passar aqui rapidamente isso aqui. Então, a gente teve algumas lições aprendidas com relação a isso. Seria a relevância das escolhas dos custos-benefícios a considerar requerendo eventuais revisões de prioridade, embora o reconhecimento da seleção, da seleção feita tende a ser incompleta e sempre perfeita. Ou seja, a nossa avaliação ela não foi assim totalmente completa. A gente escolheu algumas variáveis para serem estudadas, mas isso requer também mais estudos que nós podemos seguir em frente e fazer outros e avaliar outras questões também. Eu vou passando aqui. A gente também avaliou, também tem outras questões relacionadas aos cenários. Então, possíveis novas tecnologias, como nós estamos vendo hoje, pode também permitir que a gente não descentralize, por exemplo, monitoramento remoto, fiscalizações remotas, e outras questões que a própria ANEEL poderia fazer e não necessariamente a agência estadual. Então, vou passando aqui, as nossas perspectivas. Então, seria essa revisão da norma, que é a 540, que é da realização de IR na ANEEL. As nossas contribuições da ANEEL à afiliação da OCDEX, para isso seria muito importante, não só para a gente, mas para o Brasil como um todo, e novas diretrizes para IR nas agências reguladoras federais, que seria esse decreto que está sendo proposto pela Casa Civil. Então, essas seriam as nossas perspectivas. E agradeço a todos. Obrigada, João e Ricardo. Muito bom o trabalho de vocês também. Bacana esse estudo, né, sobre descentralização, desconcentração, escritórios regionais. É um tema que está sempre sendo discutido, está sempre em voga, todo mundo sempre com interesse em saber o que é melhor, o que é pior. A descentralização é bom, é ruim, é melhor com ela, é melhor sem ela, seria melhor se tivesse escritório regional ou não. Isso é tema que está lá no nosso planejamento estratégico também, tem um objetivo que trata sobre a atuação da ANEEL nos estados, a SCR coordena esse tema, né? Tem lá um projeto estratégico para analisar também esse assunto, e aí o trabalho de vocês serve de subsídio aí para o pessoal que está trabalhando com isso, né, Paulo? Alguma consideração a mais para o Ricardo e para o João? Alguém quer fazer algum comentário? Ok, então. Obrigada mais uma vez para vocês. E vamos chamar, então, o Wesley Fernando Zida, o Pedro Lombardi e o Maxwell Marques de Oliveira para apresentar o trabalho deles, que tratou sobre análise de alternativas associadas à regulamentação do pré-pagamento de energia elétrica no Brasil. Bom, muito bom dia a todos. Bom, meu nome é Maxwell, tá? Juntamente com Wesley e com Pedro, a gente vai apresentar o nosso trabalho, cujo título é Análise de Alternativas Associadas à Regulamentação do Pré-Pagamento de Energia Elétrica no Brasil. Bom, eu confesso que cada vez que passa está mais difícil a gente subir aqui para apresentar, né? Realmente a qualidade dos trabalhos tem sido muito bom. Parabéns aos que nos antecederam e espero que nosso trabalho mantenha o nível de excelência, né? Bom, o pré-pagamento de energia, né? Por que a gente resolveu estudar esse tema? Né, de certa maneira, aqui dentro da ANEEL, a gente já trabalha com esse tema há algum tempo, né? Então, ainda que alguns achem que essa modalidade não venha a beneficiar o consumidor, a gente pensa o contrário, tá? Então, nós acreditamos que o pré-pagamento ele tem um grande potencial de beneficiar tanto os consumidores de energia, as distribuidoras, como a sociedade em geral. Bom, esse aqui é o escopo da nossa apresentação, então eu vou fazer uma breve contextualização sobre o tema, apresentar o objetivo e a proposta de trabalho, o Pedro vai apresentar a metodologia, e o Wesley finaliza apresentando os resultados, as conclusões e sugestões de trabalhos futuros para quem quiser se aprofundar nesse assunto. Bom, contextualização. Bom, a princípio, a nossa ideia aqui era apresentar várias informações sobre pré-pagamento, né, conceituar, mostrar para todos como é que funcionam os sistemas de medição. Né, existem várias tecnologias com relação ao pré-pagamento, vantagens e desvantagens.
e também como é que o pré-pagamento ele se, foi implantado na, internacionalmente. Né? Então, no nosso trabalho, nós estudamos cerca de 9 programas de pré-pagamento implantados em outros países. Né? Então, avaliamos as motivações e também, principalmente, os custos e os benefícios associados para as distribuidoras e para os consumidores em relação a essa modalidade. Né? Mas, em virtude do tempo, a gente vai iniciar falando um pouco sobre a regulamentação do pré-pagamento feita pela ANEEL, né, para pagamento de energia elétrica. Em 1º de abril de 2014, né, a ANEEL ela regulamentou o tema por meio da Resolução Normativa 610. Tá? E, entre as principais disposições, tá, a primeira delas é que era uma modalidade de faturamento opcional para a distribuidora, a facultada da distribuidora ofereceu o pré-pagamento aos seus consumidores. Mas, uma vez implantada, existia também a obrigação de ela apresentar um cronograma para a expansão da modalidade de faturamento para toda a área de concessão. Tá? Além disso, a norma ela abrangia todas as unidades consumidoras do grupo B, de baixa tensão, salvo pequenas exceções. Também é uma opção do consumidor, ou seja, a partir do momento que a distribuidora resolve implantar o pré-pagamento, seria uma opção do consumidor também fazer a adesão. A tarifa, a princípio, seria limitada do pós-pago e, por fim, seria vedada a cobrança do custo de disponibilidade, que é aquele custo que é cobrado quando o consumidor, dependendo do tipo de ligação, né, ele consome menos do que valores de energia. Né, por monofásico é 30 kWh, por bifásico seria 50 e por trifásico seria 100 kWh. Bom, o problema começa aqui, né? Após 3 anos, nós identificamos que nenhuma distribuidora se interessou por implantar o pré-pagamento. Tá? Então, a gente pergunta, poxa, o que aconteceu? Né? De fato, o pré-pagamento ele é benéfico para os consumidores, para os distribuidores e para a sociedade? Né? Se sim, como torná-lo atrativo? Então, dentro desse contexto, nós pretendíamos responder às seguintes perguntas. Né? Quais os custos e benefícios associados à implantação do pré-pagamento pelas distribuidoras sob as óticas social e privada? Né? Então, a gente fez essa análise tanto pelo lado social, como também pelo lado privado, né? O lado da empresa. Né? Bom, quais seriam os principais entraves à oferta do pré-pagamento no Brasil? Tá? E se seria pertinente obrigar as distribuidoras a oferecer o pré-pagamento aos seus consumidores. Alternativamente, nós avaliamos se haveria disposições presentes no regulamento, né, que poderiam ser alteradas de modo a tornar o pré-pagamento mais atrativo às distribuidoras. Bom, então, quais foram o objetivo do trabalho? Né? Avaliar se a oferta do pré-pagamento é interessante para a sociedade, verificando se os benefícios são superiores aos custos de implantação e operacionalização, tanto para os consumidores e distribuidoras de energia elétrica. Identificar e analisar as alternativas associadas à regulamentação do pré-pagamento pela ANEEL, tá? E avaliar de forma ex-ante os impactos de alternativas regulatórias conforme as boas práticas de análise regulatória. Bom, agradeço a atenção, vou passar ao Pedro agora para dar continuidade no trabalho. Obrigado. Bom dia. Eu vou mostrar rapidamente aqui como é que a gente desenvolveu o trabalho para tentar alcançar os objetivos apresentados pelo Max. Primeira coisa é discutir quais são as melhores alternativas relacionadas ao pré-pagamento. Né? Então, a gente estudou se seria mais interessante manter o status quo, sem alterar a resolução normativa, revogar a resolução normativa, acabando com a possibilidade do pré-pagamento, fazer alterações na 610 de forma a tornar o pré-pagamento compulsório, ou alterar a 610 para eliminar eventuais entraves à oferta da modalidade. A gente baseou nosso estudo na análise custo-benefício, tanto pela ótica social quanto privada, porque uma coisa é justificar se realmente tem um benefício social líquido, se é interessante para a sociedade a modalidade de pré-pagamento. Mas a gente também tem que ver a viabilidade econômica disso para os agentes econômicos, no caso, para as distribuidoras. Então, a gente só fez o confrontamento de custos e benefícios, muda um pouco os custos e benefícios a depender da ótica da análise.
Na ótica social, os maiores custos eram relacionados a medidores, instalações, o sistema, instalação dos medidores, o sistema de gestão de créditos, licenças de uso, transação de créditos e os custos administrativos da distribuidora. E os benefícios são associados à redução dos serviços comerciais, redução da inadimplência, redução do consumo através da eficiência energética e redução das perdas não técnicas. Os custos privados mudam um pouco, na verdade, a redução de consumo, representando uma perda de receita da distribuidora, ela entra como um custo para a distribuidora. O custo de disponibilidade também é uma perda de receita, então, com pré-pagamento, como não tem obrigatoriedade de pagamento do custo de disponibilidade para aqueles que consomem menos do que o mínimo, a distribuidora também tem uma perda de receita significativa ali. E aparece como benefício a antecipação de receita para a distribuidora. Isso aqui são alguns números que a gente utilizou. A taxa de desconto na ACB social foi de 3,17, que é a taxa de preferência temporal, utilizando dados oficiais de fevereiro de 2017. E a taxa de desconto privada foi de 12,26, que é o WACC vigente para a distribuidora que foi analisada. E a gente fez análise por 13 anos, que é a vida útil do medidor, de acordo com a vida útil regulatória do Manual de Controle Patrimonial, que é o equipamento mais relevante, né, no pré-pagamento. Bom, uma dificuldade que a gente tem é porque, apesar de ser aplicável só ao grupo consumidores do grupo B, características diferentes dos consumidores têm impacto muito diferente na análise do benefício do pré-pagamento. Então, a primeira providência que a gente tomou foi dividir os consumidores, mesmo que do grupo B, em quatro grandes grupos. Primeiro são os consumidores que só querem ter um pouco mais de controle do seu consumo, pelo acompanhamento tempo a tempo do consumo. Aqueles consumidores que consomem menos do que os mínimos, então, na verdade, eles querem eliminar o pagamento do custo de disponibilidade. Os consumidores com inadimplência e os consumidores com problemas de perdas não técnicas. E isso aqui é interessante destacar que o consumidor tem muito o interesse, principalmente o consumidor do A e B, que eles querem reduzir o gasto deles com energia elétrica. Mas o que é mais interessante para a distribuidora já são os grupos de consumidores C e D, que, na verdade, é recuperação de receita dos agentes. Bom, e como definir qual que é a adesão, né? A gente teria que fazer um trabalho de futurologia para ver quantos consumidores queriam aderir. Então, a estratégia, na verdade, foi criar 8 cenários, variando o percentual de adesão de cada um daqueles grupos mencionados no último slide. Então, por exemplo, no cenário 1 ali, toda adesão seria, imaginemos uma adesão de 10% dos consumidores. Então, 5% seria do grupo C, que é aquele relacionado às perdas, à inadimplência, e 5% relacionado ao grupo D, que é o que tem problemas com perdas não técnicas. E a gente foi fazendo essa variação até o cenário 8, onde o cenário é a adesão só dos consumidores que querem reduzir o seu consumo, ou seu dispêndio com energia. E, a partir dessas adesões, a gente rodou simulações para ver quais são, a partir de que cenário, para cada um daqueles cenários, a partir de qual adesão o VPL seria superior a zero, tanto na ótica social quanto na sua ótica privada. Então, foi rodando, acho que de 0,5 ponto percentual, 0,1, uma variação na adesão, para ver em que momento o VPL seria superior a zero em cada um dos cenários. O Wesley agora vai mostrar um pouco como é que os resultados aplicados à distribuidora que foi estudado. Bom dia a todos. Bom, dando sequência aqui da apresentação, quais foram os resultados que a gente obteve aplicando essa metodologia que a gente apresentou? Só que antes de apresentar os resultados, qual foi o estudo de caso que a gente fez? A gente fez o estudo de caso dessa metodologia aplicada a uma distribuidora apenas, que é a Coelce. Qual foi o motivo que a gente, qual foi a motivação que a gente escolheu a Coelce? A Coelce tem consumidores em região de área de veraneio, né? Tem também alguns problemas de inadimplência também. Ou seja, todos aqueles grupos que o Pedro mostrou, o grupo A, o grupo B, o grupo C e o grupo D, eles estariam representados dentro do caso da Coelce,
Então, essa foi a motivação de a gente ter escolhido a Coelce como exemplo de estudo. É, o ideal é que a gente tivesse feito esse estudo para diversas distribuidoras, só que no, o tempo foi muito pequeno para a gente concluir o trabalho, então a gente não conseguiu fazer isso para mais distribuidoras. Bom, o que, que a gente fez aqui em termos de aplicar a metodologia que o Pedro apresentou? A gente calculou os benefícios, dado uma taxa de adesão, dado um cenário, tá? A gente aplicou, calculou os benefícios, né, durante ao longo de 13 anos, como o Pedro já falou. Calculamos também os custos, tá? E trouxemos todos esses benefícios e custos, calculando o valor presente deles, né? Então a gente faz aqui o cálculo do valor presente, tá? A taxa de desconto que o Pedro apresentou para a ótica social e para a ótica privada varia de acordo com o estudo que foi feito, o foco do estudo. Com isso, então, a gente tem aqui para o cenário 1, fazendo aquele cálculo do valor presente. Aqui a gente tem os benefícios em cinza aqui, né? E aqui os custos, tá? Referentes a uma análise sobre a ótica social, tá? Considerando uma taxa de adesão de 5%. Tá? Lembrando que o cenário 1 aqui é um cenário onde tem uma forte adesão ao pré-pagamento de consumidores que têm problemas de perdas e inadimplência. Bom, expandindo esse resultado de valor presente para os 8 cenários que a gente estudou, a gente tem esse seguinte resultado aqui. É importante observar que o cenário 1, 2... 3, 5 e 7 são cenários que teve um benefício expressivo, porque ele teve foco no combate a perdas. Tá? São cenários que os consumidores que têm problemas de perdas aderiram ao pré-pagamento. Bom, fazendo esse mesmo resultado agora para a ótica privada, para a ótica da distribuidora, nós temos esse resultado aqui. Observe que os benefícios já reduziram um pouquinho em relação à ótica social. Tá? Bom, fazendo esse mesmo resultado aqui agora, abrindo um pouquinho, o que tem de custo e benefício, quem é que contribuiu mais para os custos, quem contribuiu mais para os benefícios, né? Então, desculpa, eu tenho uma coisa que eu queria falar antes. Aqui eu fiz o valor presente social e privado. Mas qual seria o VPL, o valor presente líquido, né? Então, aqui tem o resultado aqui para os 8 cenários, tá? Sobre a ótica social. Então, a gente observa que, de novo, 1, 2, 3, 5 e 7 são os que se destacam em termos de VPL. O que, que é isso? É que o benefício foi superior aos custos. Tá? E aqui, sobre a ótica privada, a gente já vê que tem alguns cenários aqui que o VPL foi negativo. Tá? Então, isso aqui ajuda a explicar, porque se você fizer análise só da ótica social, você vai achar que tudo é viável, mas na que você faz da ótica privada, nem tudo é viável. Tá? Abrindo um pouquinho os custos... Opa, distorci um pouquinho o gráfico aqui, peço desculpas, tá? Aqui, o que pesa mais, a gente considerou só o cenário 7, que é o cenário mais conservador, sim, todos aqueles 4 grupos de consumidores, A, B, C e D, considerando que um quarto, vamos supor, uma taxa de adesão de 10%, 2,5% ficaria no A, no B, no C e no D, de forma equivalente para os 4 grupos. Então, o que acontece aqui é que, qual é desse cenário 7 que pesa mais? Qual é dos custos que pesa mais? Foi o custo de transação de créditos, ele tem 53%, foi o que mais pesou aqui na nossa análise. E na ACB social, foi o custo que mais pesou aqui foi a redução de perdas, é o que mais contribui para o benefício no estudo. Tá? Na ótica, essa é a ótica social, a ótica privada, tá? Também se repete o mesmo custo que mais pesa aqui, é o custo de transação, tá? E no benefício, o que mais contribui para o benefício também é a redução das perdas. Tá? Bom, o que nós fizemos aqui além disso? Esse gráfico aqui, a gente mostrou esses resultados anteriores, é para uma taxa de adesão de 10% do mercado BT. Tá? A gente fez uma variação dessa taxa de adesão, conforme o Pedro falou, de 0,5%, né? 200 simulações para cada cenário. E a gente restringiu a 20% aqui, porque a gente chegou até 100% simular. Mas nós restringimos a 20%, porque o comportamento ele se repetia, tá? A tendência de comportamento. A gente observa que até 2% aqui,
o VPL de todos os cenários, ele tem uma, ele tem um transitório. Depois ele se permanece com o mesmo comportamento, um comportamento linear aqui, tá? Então, na ótica social, somente o cenário 8 aqui, que é um cenário que não é viável para implantar o pré-pagamento, tá? Já na ótica privada, a gente percebe que tem outros cenários aqui, tá? O cenário 7, o cenário 5 e o cenário 6 aqui, desculpa, 4 e 6, eles não são viáveis na ótica privada, tá? Isso aqui ajuda a explicar por que a resolução vigente, ela não foi bem sucedida. Até, provavelmente, na ótica social, ela tinha muita viabilidade, mas na ótica da distribuidora, não. Tá? Então, com isso, a gente parte para as conclusões. A gente concluiu, né, que a CB social e privada, ela é extremamente importante para análise. Não adianta fazer só a social, tem que fazer as duas análises para ver se é viável para quem vai implementar o pré-pagamento. A gente percebeu também que o pré-pagamento tem elevado potencial de viabilidade quando direcionado a perdas e inadimplência. Tá? Com isso, incentivar os cenários de grupos de consumidores que têm problemas de perdas e inadimplência é o que torna mais interessante a aplicação do pré-pagamento, é onde é viável o pré-pagamento. Tá? Então, daquelas alternativas que a gente estudou, tá? Com certeza, a alternativa de número 4, que é, a gente estudou várias alternativas, tá? A 4 é o que o trabalho, segundo os nossos resultados, é o que a gente recomenda. Por quê? Porque é alterar a resolução vigente de modo a reduzir os entraves, né, e focar em combate a perdas, principalmente em inadimplência. Tá? Bom, como sugestões de trabalhos futuros, se alguém tiver interesse em continuar o trabalho, expandir para outras, o caso de outras distribuidoras no Brasil, fazer um estudo de sensibilidade das variáveis. A gente só estudou a sensibilidade da taxa de adesão, mas seria importante também estudar outras variáveis que a gente utilizou como constante no trabalho. Fazer uma proposta de diminuição de texto de resolução para aperfeiçoar a resolução 610. E considerar os efeitos de tarifários da CB, a dinâmica do... Porque a gente considerou 13 anos, mas a gente considerou a tarifa constante. A gente não considerou os efeitos de revisão e reajuste tarifário na análise. Aspectos tributários, tá, que verificar se o aspecto tributário também... Quanto ele pesa na análise, também na implantação do pré-pagamento. E, por fim, avaliar a regulamentação metrológica sobre os medidores de pré-pagamento. Tá? Então... Agradeço a todos pela atenção, e também a UNB e a ANEEL, e o professor Fabiano, que nos orientou nesse trabalho. Muito bom. Parabéns, Wesley, Max e Pedro. Interessantíssimo. O Hugo está aí, não? Cadê o Hugo? O Hugo está ali. Já está pronto para continuar o trabalho, né, Hugo? Próxima agenda regulatória, revisão da 640... Já está lá, então pronto. Aí já fizeram o trabalho, já o Matar está ali também, não tinha visto o Matar. Excelente trabalho sobre pré-pagamento, é bastante interessante esse assunto, né? Foi implementado lá ainda na época do Bragato, lá na SRC. Eu lembro que eu trabalhei nesse assunto junto com o Bragato, como assessora do Edivaldo ainda. Ou seja, tem um tempinho, né? E super interessante essa análise para saber por que a resolução não pegou, né? Por que a resolução... E era um assunto que a gente entendia como extremamente importante para a implantação, ia ser muito bom para os consumidores, mas, como vocês falaram, de repente, na ótica privada, como ficou para a distribuidora decidir se implementava ou não, a distribuidora não se interessou por isso, né? Então, agora, com essas análises aí da SRD em relação a como incentivar a utilização e diminuir esses entraves, eu acho que agora vai, né? Agora esse assunto vai adiante. Alguém tem mais algum comentário? Ninguém? Nenhuma perguntinha para os três? Aí. Na questão da IR mesmo, o que demandou, qual a etapa que demandou maior esforço? Coleta de dados, identificação do problema, escolha metodológica? Não sei se o Maxwell e o Pedro têm a mesma opinião, mas, na minha visão, o que demandou tempo é definir quais eram os custos e quais eram os benefícios
pra, a ser considerados no, no, na, no estudo de ACB. Porque tem uma série de variáveis de custo, mas como estimar isso? Como definir qual variável vai realmente... A gente viu que tinha variáveis que nem precisava considerar, que de algum meio, de algum modo, né, ela já estava diluída nas outras variáveis. Então, esse daí foi o ponto que a gente discutiu, a gente perdeu um bom tempo definindo isso. Tivemos uma contribuição muito importante também do professor Fabiano nesse aspecto. E eu não sei se o Pedro quer falar alguma coisa. Eu acho que, além disso que o Wesley falou, né, da identificar os custos, os benefícios e monetizar esses valores, né, eu acho que um outro grande desafio é a definição do público-alvo, né? Vocês veem, é uma opção do consumidor. Poxa, mas como é que a gente sabe o percentual, a quantidade de consumidores que estariam propensos a aderir ao pré-pagamento, né? Então, por isso que, assim, um assunto desse demandaria uma pesquisa qualitativa, realmente demandaria muito recurso. Tá? Então, a gente resolveu ser um pouco mais simples e definir cenários de percentual de adesão, com base nos diversos públicos, né, grupos que impactam a ACB conforme os custos e os benefícios que trazem para o programa. Né? Acho que esses dois pontos foram cruciais. Ok. Obrigada mais uma vez, então, vocês três. Vamos chamar, então, os servidores Roberto Fernandes de Aguiar, Antônio Campos e Fernanda, para apresentar o trabalho Classificação das Concessionárias de Distribuição de Energia Elétrica Baseada em Avaliação Multicritério. Muito legal agora, vocês escolheram avaliação multicritério, o primeiro que vai apresentar aí a avaliação multicritério, bacana. Bom dia. Como a Nara nos apresentou, eu sou a Fernanda, Antônio, Roberto. A gente trabalha na SGI e a gente vai falar sobre classificação das concessionárias de distribuição de energia elétrica com base em avaliação multicritério. A gente vai passar pelo objetivo geral, os objetivos específicos, a justificativa, referencial teórico, métodos e técnicas de pesquisa, resultados e discussão, as considerações finais e as sugestões para trabalhos futuros. O objetivo geral do nosso trabalho foi ordenar as concessionárias de distribuição de energia de acordo com o risco de perda da capacidade operacional e econômica financeira. O principal resultado do nosso trabalho é um ranking que ainda não existe na agência, com diversos critérios. A gente usou critérios técnicos, DECFEC, critérios envolvidos no social, o IASC, perdas não técnicas, e critérios econômicos financeiros também. Dentre os objetivos específicos estão identificar os principais critérios da avaliação econômica, financeira e social, identificar as alternativas de atuação, identificar a racionalidade do processo decisório e desenvolver a modelagem multicritério. A justificativa do nosso trabalho é a necessidade da ação preventiva da ANEEL para evitar os danos à atividade econômica na área de concessão com a degradação da qualidade do fornecimento. Ocorre que, em algumas situações, as empresas estão em situação operacional, econômica, financeira degradada, e elas não conseguem investir em infraestrutura, elas entram num círculo vicioso de compensação para os consumidores dos limites dos limites de continuidade, e aí elas não conseguem investir na infraestrutura, e muitas dívidas, muitas multas, e elas entram com pedido na agência de um alívio regulatório. Então, com esse ranking, a proposta é que a ANEEL consiga identificar previamente, com todos esses critérios integrados, quais as empresas que estão nessas situações degradadas para ela poder ter uma ação preventiva. E, dessa forma, a gente espera que esses processos eles sejam tratados com mais transparência, impessoalidade e objetividade. Em relação ao processo decisório,
ele passa por 5 estágios: inteligência, desenho, escolha, revisão e implementação. E dentro da agência, o nosso processo decisório envolve o governo com políticas públicas, os investidores com a sustentabilidade e atração dos investimentos e os consumidores, que a ANEEL tem que prover a modicidade tarifária. Em relação ao apoio multicritério à decisão, é um conjunto de ferramentas que permite chegar a decisões baseadas em pontos de vista diferentes. E as principais abordagens são a teoria da utilidade multiatributo, sobreclassificação ou subordinação, que foi o método que a gente utilizou, Prometer, e os métodos iterativos. E a gente fez uma revisão, já existem alguns estudos do apoio multicritério à decisão no setor energético, e a gente espera que esse trabalho contribua também. O Roberto vai continuar agora, vai falar um pouco sobre os métodos e técnicas de pesquisa. Bom dia a todos. Bem, a nossa pesquisa ela foi classificada como aplicada, nós não criamos nenhum conhecimento novo, né, aplicamos o conhecimento já existente em análise multicritério a um caso concreto aqui na ANEEL, exploratório descritivo, já que nós não interferimos no processo, a gente usou dados observados e qualitativo devido à natureza dos dados. A coleta de dados ela foi feita junto às superintendências da ANEEL, SFF, os dados econômicos e financeiros, SRD, com os dados de qualidade. A SGT nos forneceu os dados de perdas não técnicas e, junto à SMA, nós buscamos os dados de satisfação do consumidor. Em seguida, nós passamos para a montar a modelagem multicritério. Ela tem todo um arcabouço teórico, né? A gente não vai entrar no mérito aqui, mas, caracterizado o problema, nós precisamos definir os critérios. Esses critérios foram tirados dos processos que a ANEEL já havia tratado aqui, onde as concessionárias alegavam que tinham problemas de desempenho, a qualidade baixa, ela tinha que compensar os consumidores com valores muito elevados, prejudicando elas mesmas, né? No momento em que elas tinham alto nível de dívida, endividamento alto e uma eficiência operacional ruim. Então, nós buscamos os critérios justamente dessa justificativa que as empresas colocaram aqui, que a ANEEL analisou caso a caso, foi o caso da Cemat, tem alguns, Celpa, Celtins, né? E ao longo do tempo aí foram vários processos que a ANEEL pegou, a maioria das vezes já com a situação instalada, né? Não tivemos a capacidade de detectar antes, ou não sei, não estava no radar. E a ferramenta ela tem esse propósito de unir vários aspectos para você conseguir identificar quem está com a situação melhor ou pior. Então, definidos esses critérios, nós escolhemos as alternativas. Dentro da análise multicritério, a alternativa é o objeto do ordenamento, do ranking. Então, são as empresas. Das empresas de distribuição, nós escolhemos 10. Daqui a pouco eu vou explicar como foi que a gente escolheu. Mas, basicamente, para facilitar a visualização e tudo mais, para fins didáticos, esse subconjunto de 10, ele se mostrou melhor do que a gente pegar todas as concessionárias. Identificamos também a racionalidade do decisor. Aqui existe dois conceitos, o conceito de racionalidade aditiva e o não aditivo. Aditiva significa que o desempenho bom em um critério, ele compensa o mau desempenho no outro. Tá? E a racionalidade não aditiva, ele trata isso aí separadamente. Os critérios não compensam uns aos outros. E, a partir daí, definido essas questões, a gente dá entrada nos dados. No caso, utilizamos um software que ele tem dentro dele o método Prometer2. O software chama Visual Prometer, um software comercial, quer dizer, é uma oportunidade
da ANEEL utilizar um software já existente no mercado. Não precisa desenvolver, né? Nós verificamos também no trabalho que a ANEEL ela já pratica o ranqueamento, né? Isso é, acho que praticamente faz parte do dia a dia da superintendência de fiscalização e regulação. Entretanto, a técnica de análise multicritério, ela não verificamos o seu uso aqui na agência ainda, né? Então, o trabalho ele consistiu na estruturação do problema, identificando os objetivos, identificando os critérios, como a gente conversou, as alternativas, que são as concessionárias, e parametrizando, buscando os dados de parametrização do software. Tá? A partir daí, deixa eu pegar aqui. Definido aqui os dados, o software ele faz a ordenação, ele gera o ranking. A partir do ranking, a ANEEL vai poder tomar as ações de gestão. Basicamente, o que se faz hoje, publicar, né? Monitorar a situação da empresa para verificar se é uma situação transitória ou se ela é uma situação de tendência de continuar, né, no nível ruim. E poder adotar e direcionar os esforços de fiscalização, os esforços regulatórios para aquelas empresas que se mostrarem num desempenho pior, né? Então, os critérios foram escolhidos. DEC/FEC são critérios do tipo de minimização, ou seja, quanto menor o DEC e o FEC, melhor a situação da empresa. No caso dos fatores, critérios econômicos e financeiros, foram escolhidos o nível de endividamento e eficiência operacional da empresa. O endividamento, no caso, quanto menor, melhor, e a eficiência, quanto maior, melhor a situação. Para os fatores sociais, nós usamos como proxy as perdas não técnicas. É uma prática que nós verificamos também dentro dos processos que a gente analisou. Que, no caso, quanto menor as perdas não técnicas, melhor estaria a situação da empresa. E nós colocamos também dentro dos critérios o IASC. Nós vamos verificar daqui a pouco que ele tem uma grande correlação com o DEC/FEC. E é uma das informações que a ferramenta também ela entrega para a gente. Quer dizer, ela faz comparação entre os critérios para identificar se existe alguma redundância ou algum conflito entre eles. Bem, as concessionárias, dentro da teoria chamamos de alternativas escolhidas, foram 10. Nós escolhemos essas concessionárias no ranking publicado dentro da ANEEL, o ranking de continuidade geral, né, da distribuição, onde 5 empresas tinham mais de 400 mil consumidores, 5 empresas tinham menos de 400 mil consumidores, e dentro desses grupos, empresas com mais consumidores, menos consumidores, nós pegamos empresas com desempenhos diferenciados, alguns melhores desempenhos e alguns piores desempenhos naquele critério lá de qualidade. Tá? Fomos à superintendência determinar os pesos dos critérios, identificar os níveis de indiferença e de preferência, certo? Que são conceitos dentro da análise multicritério que precisam ser imputados na ferramenta para ela entender o que é que uma empresa poder comparar uma empresa com a outra e dizer, olha, nesse critério aqui essa empresa é melhor do que essa. Não necessariamente olhando só para o número, tá? Para o número de desempenho naquele critério. Definido isso daí, a gente fez uma normalização, que é uma necessidade da empresa também, normalizamos todos os dados e montamos esse quadro aqui da direita para poder rodar o software e fazer o ranking. Eu vou passar a palavra para o Antônio, que ele vai mostrar os resultados encontrados. Bom dia. Nós utilizamos, conforme o Roberto falou, utilizamos o Visual Prometer 4, né? Ele é uma ferramenta de propósito geral para análise multicritério, e, por ser uma ferramenta, ele evita, por exemplo,
que a gente tenha trabalho com fórmulas de correlação, de regressão, e para relacionar variáveis. Então, nós temos aqui... os limiares, né, têm que ser entrados no software, de preferência e de indiferença. Tá? Bom, a gente tem aqui o tipo de distribuição que a gente usou. No caso, acho que os limiares de indiferença e de preferência foram declarados pelos gestores, pelos decisores, tá, das diversas áreas. E... como nos critérios de qualidade, nós não conseguimos chegar a uma conclusão se havia esse limite de preferência ou de indiferença. Então, nós usamos, quer dizer, nos outros, usamos uma distribuição linear, e aqui usamos uma distribuição gaussiana, no qual os limites de preferência são os desvios padrão da distribuição. Né? Nesse quadro de embaixo foram entrados os valores normalizados para as diversas distribuidoras dos critérios. Né? As colunas são os critérios endividamento, eficiência, perdas não técnicas e ASC, DEC relativo, né, que é a razão entre o DEC observado e o DEC limite, e o FEC relativo, que é a razão entre o FEC observado e o FEC limite para a distribuidora. Né? E, com base nessas informações, o software nos devolveu o seguinte quadro. Né? Primeiro, esse quadro aqui, que corresponde, quer dizer, ele calcula duas funções econômicas, uma de preferência, uma positiva e uma negativa. E o ranking é dado de acordo com a diferença, quer dizer, entre o resultado dessas duas funções. Então, esse resultado aqui é utilizado para estabelecer esse ranking aqui. Então, a gente vê, por exemplo, que a melhor no ranking foi a Elétrica Borborema. Né? E a pior está aqui a Ceron. Né? A gente vê que a Ceron ela é do grupo Eletrobras, mas a gente não levou isso em consideração. O que está sendo levado em consideração, só para a gente demonstrar aqui a viabilidade da metodologia, são as informações internas da empresa. Então, nós temos aqui o ranking, né? E existe uma outra representação gráfica que corresponde às duas funções, né? Fi mais e o Fi menos, tá? E, quer dizer, a interseção delas corresponde à diferença e essa interseção corresponde ao ranking anterior. Tá? Bom, uma outra forma de visualizar os critérios é o chamado plano Gaia, esse plano aqui, tá? No qual o problema, como ele tem 6 critérios, seria um problema em 6 dimensões, e essas 6 dimensões são projetadas em 2 nesse plano UV. Né? Nesse plano, eles calculam um plano no qual a perda de informações é menor. Então, a qualidade aqui está sendo colocada como 91%. Ou seja, projetando nesse plano UV, a perda de informação é de 8%. O que significa isso? Bom, vamos nos ater aqui. Falta observar uma coisa aqui. É o seguinte. Critérios que dependem uns dos outros, eles estão mais ou menos aqui representados na mesma direção. Assim, por exemplo, o DEC e o FECR, eles são altamente dependentes um do outro, e o IASC, ele acompanha. Ele está mais ou menos na mesma direção. Por quê? Porque a satisfação do consumidor ela é diretamente proporcional à qualidade do fornecimento. Né? Bom, aí a gente tem, por exemplo, a eficiência, né, na empresa, ela é diretamente, ela é muito dissociada das perdas não técnicas. Né? E o endividamento está aqui. Então, as empresas foram posicionadas no plano e... O que significa esse posicionamento? Significa o seguinte, existe a possibilidade de se criar retas, né? Essas retas, elas vão, quer dizer, a projeção da posição das empresas nessas retas correspondem aproximadamente
a situação dela nos rankings individuais. Assim foi feito para o endividamento e para perdas não técnicas, né? Bom, por fim, nós fizemos uma prova dos 9, porque como o critério prometer é uma fórmula econômica, ela tem que estar, quer dizer, tem que posicionar a empresa mais ou menos numa situação intermediária entre o ranqueamento máximo dos rankings individuais e o mínimo. Então, nós fizemos esse gráfico aqui, no qual esse gráfico, a primeira coluna corresponde ao ranking multicritério, posição das empresas. As empresas estão mencionadas aqui na forma de cores. E os rankings individuais, né? Endividamento, eficiência, perdas não técnicas, e ASC, o DEC e o FEC. Tá? Agora, esse gráfico ele parece complicado, mas, na realidade, basta a gente seguir uma cor. Por exemplo, nós vamos fazer um acompanhamento aqui da Luz e Força Santa Maria. Ela está no terceiro no ranking geral. No endividamento, ela é a melhor posicionada, mas, ela, em termos de eficiência, ela é a última. Nas perdas não técnicas, ela está em oitavo lugar, a situação dela realmente é ruim. No IASC, ela está em quinto lugar, numa situação intermediária, e o DEC e o FEC dela são bons. Bom, qual é o grande apelo desse método? Ele permite, por exemplo, análises mais frequentes, né? Normalmente, as análises hoje são feitas com dados anuais. E ele permite, por exemplo, que se faça essa análise com dados de balancete de uma forma mais frequente. Então, se pode identificar, por exemplo, que se uma empresa, ela, a um determinado momento, ela está nesse lugar aqui, ela vai descendo no ranking, essa empresa ela pode merecer uma atenção e para que evite, por exemplo, que ela chegue aqui na última posição e necessite de um alívio regulatório por parte da ANEEL. Agora eu vou passar para o Roberto para ele fazer as conclusões. Bem, então, nós consideramos que a proposta do trabalho foi atingida, nós conseguimos montar um ranqueamento, conseguimos identificar as empresas que têm uma posição melhor do que a outra, né? Apresentamos um método que permite fazer essa comparação baseada em vários critérios, que são dominados por superintendências específicas aqui. E acreditamos que esse tipo de trabalho pode permitir a ANEEL atuar um pouco mais preventivamente nesses casos, né? Minimizando essas flexibilizações regulatórias e evitando prejuízos aos consumidores, né? Também cabe destacar aqui que essa aplicação, ela, tanto do ponto de vista acadêmico, quanto aqui no setor elétrico, ela tem um caráter inovador, né? Visto que a análise, não identificamos o uso da análise, tanto nos rankings utilizados aqui na agência, quanto na literatura. Como sugestão de trabalho futuro, é possível fazer um trabalho semelhante ao que foi feito com as barragens, né? A partir de um ranking, você classificar o que é que é, que empresas estão em risco baixo, que empresas estão em risco médio, que empresas estão em risco alto. O software também poderia nos apoiar nesse tipo de classificação, não só no ranqueamento. Nós poderíamos também reavaliar os critérios. A gente sabe que existem projetos de P&D, por exemplo, revendo os critérios econômicos e financeiros dentro da agência. Então, um trabalho mais profundo nisso daí poderia dar um resultado mais realístico, né? Como nós não somos da área finalística, a gente tem uma certa dificuldade de saber se realmente os critérios são os melhores, né? E também, obviamente, fazer análise com todas as distribuidoras para que a gente tenha o ranking definitivo e efetivo entre elas, né? Agradecemos à superintendência que forneceram os dados, aos colegas que a gente teve junto para fazer a entrevista.
a organização também da SRH, pela organização do nosso curso de especialização, nossa professora também, Patrícia. Obrigado aos colegas também que puderam compartilhar com a gente esse tempo aí suado. Parabéns aos três servidores da SGI. Achei bastante interessante vocês terem escolhido um tema finalístico, técnico, né? Os três são da SGI e não vieram aqui fazer análise de impacto regulatório em assunto de TI. Então, achei bacana, muito interessante vocês terem escolhido esse assunto. Ou seja, superaram aí todas as dificuldades técnicas, né, em relação ao conhecimento da área. Outra coisa interessante também foi ter feito com a análise multicritério, que é uma forma também de um método para análise de impacto regulatório também muito interessante, muito bacana, que é essa metodologia da análise multicritério. A maioria do pessoal aqui escolheu o custo-benefício, né, que não é fácil de fazer, é difícil, mas, enfim, é o mais usualmente utilizado, é o custo-benefício. E o multicritério já é uma sugestão aí para o pessoal do grupo do plano de resultados aprofundar o trabalho deles para fazer o ranking para a escolha das empresas aí do plano de resultados, de repente, fazendo uma análise desse tipo, né? Então, fica a sugestão aí para o pessoal que trabalha no grupo do plano de resultados aprofundar o estudo, né, André? Ficou aí a sugestão futura. Alguém tem alguma consideração a fazer, Oswaldo? Parabéns, realmente acho que o trabalho foi muito bom. Concordo, eu acho que é uma questão inédita, e principalmente aquela característica, né? Os colegas não são de uma área finalística e conseguem apresentar um resultado muito, muito bom. E talvez aproveitando do resultado, quando vocês identificam nessa análise a correlação entre DECFEC e o IASC, será que daria para tentar fazer alguma avaliação assim rapidinha no resultado e verificar até que ponto, efetivamente, o IASC tem um significado importante? Isto é, se a gente consegue avaliar nesse ranking diretamente pelo DECFEC, será que o IASC ainda traz algum benefício? Alô? Alô? Bom... O IASC, quer dizer, nós avaliamos também os riscos, né, nesse tipo de análise. O IASC ele é uma avaliação feita anualmente, né, com base em entrevistas com os consumidores. Então, existe sempre o risco de essa avaliação ser tendenciosa, apesar do que, quer dizer, devido ao grande número de entrevistas, né, esse risco é minimizado, mas existe sempre esse risco. Então, nós demos na análise um peso menor ao IASC, tanto que naquele plano Gaia, o IASC aparece bem com um peso bem pequenininho, já os outros critérios aparecem com pesos maiores, né? Mas nós só introduzimos o IASC justamente para mostrar que não são só critérios numéricos e econômicos que merecem figurar no ranking multicritério. Só uma observação ao curso, né, nós observamos que em próximas edições essa matéria receba uma carga horária maior, porque realmente nós gostamos muito e, quer dizer, como ela foi introduzida no curso a posteriori, ela recebeu uma carga horária bem pequena. Então. Muito bom. Muito obrigada, então. E eles conseguiram mostrar também aí que com a análise de impacto regulatório, ela pode ser feita não necessariamente com fins de editar algum regulamento, né, de criar uma resolução normativa, mas sim para subsidiar a ANEEL nas suas ações de monitoramento, de fiscalização, né, enfim. É muito bacana. Parabéns para vocês. Bom, vamos chamar agora, então, o Márcio Venício, Pilar de Alcântara, nosso outro aniversariante do dia, né? Ele e o André Ramon estavam de aniversário hoje. Então, parabéns aos dois, mais uma vez. O Ricardo já tinha parabenizado antes, mas o Márcio não estava aqui no momento. Então, receba os nossos parabéns. E ele vai apresentar a análise de impacto regulatório das chamadas públicas de projetos de eficiência energética. Boa sorte.
casa do Ângelo. Para passar é só seguir o Já foram 10 segundos. Bom dia a todos. É um prazer estar aqui. Ontem eu não pude participar. Essa semana a SPE está avaliando as chamadas de projetos prioritários e estratégicos das instituições federais. Então, vai ser o primeiro caso que a gente está analisando, onde você vai ter projetos de P&D e eficiência energética ao mesmo tempo nas chamadas, o que é bastante inovador também. Bem, aqui eu vou apresentar um pouquinho do que a gente estudou no curso de AIR. É importante ressentar que ainda não foi apresentado para a UNB a defesa. O Paulo pediu para eu fazer algumas revisões no estudo, então foi marcado para o Dia dos Namorados. Mas, de qualquer forma, eu vou apresentar alguns resultados para vocês, referente à análise de impacto regulatório em chamadas públicas de projetos de eficiência energética dentro do Programa de Eficiência Energética da ANEEL. Bem, a agenda para hoje, eu vou apresentar uma contextualização, uma conceituação das chamadas públicas, e os critérios que foram analisados, as simulações, algumas análises de editais das empresas e algumas conclusões. Mas por que eu coloquei essa estátua aí? Na verdade, essa é a representação do deus romano Janus. Ele era um deus de duas faces e ele representa os lados opostos de diversas situações em que a gente pode analisar. Então, ele passa a ideia de você poder analisar as questões a partir de diversos pontos de vista. E eu acredito que nós que utilizamos a análise de impacto regulatório, nós temos que ter esse princípio, porque a gente não pode olhar só o ponto de vista da agência, mas a sociedade como um todo. Então, ele tinha essa questão de olhar para trás e para frente, o jovem e o velho, onde o velho você está olhando o passado e para frente você está olhando o futuro, que é o que a gente pode ter no AIR, o ex-ante e o ex-post. Bem, contextualizando, eu preciso dizer primeiro como é que funciona o programa de eficiência e o de P&D da ANEEL. As empresas de energia elétrica, elas têm uma obrigação, a partir da Lei 9.991, de investir em projetos de pesquisa e desenvolvimento e em projetos de eficiência energética. Sendo que 1% da receita operacional líquida anual, que, na verdade, isso já é calculado na tarifa e são os consumidores que pagam, esse dinheiro não é da distribuidora ou da empresa de energia elétrica, ele é destinado para P&D e eficiência energética. Isso gira em torno de R$ 1,86 bilhões por ano, sendo que R$ 1,26 bilhões vai para P&D e R$ 488 milhões para eficiência energética. Disso, na verdade, o que a ANEEL regulamenta é apenas 0,4% para P&D e os restantes 0,5% para PE, sendo que recentemente foi feita uma alteração e parte do dinheiro do PE também vai para o Procel. Então, o foco do estudo ficou dentro do programa de eficiência energética, que gira em torno desses 488 milhões anuais. Então, vocês veem que é um recurso significativo. E qual que era o problema? Até antes de 2013, quando nós instituímos os procedimentos de eficiência energética, as empresas de distribuição, elas definiam para onde iria o recurso. Fora o recurso obrigatório de investir em baixa renda, os outros 40% eram elas que escolhiam quais os projetos que iriam ser realizados. O que poderia levantar diversos questionamentos, mas funcionou assim durante mais de 13 anos. Então, foi a hora da gente agir e definir critérios mais objetivos para selecionar esses projetos, de forma a você ter uma transparência. Então, o objetivo é dar o máximo de transparência ao processo de seleção de projetos de eficiência energética e de forma que isso se torne mais efetivo, que não sejam destinados recursos para interesses terceiros. Bem, dentro do curso de AIR, a gente aprendeu uma análise multicritério chamada HP,
que é o Analytic... Oh, desculpa. O Analytic Hierarchy Process, processo de análise hierárquica. Então, o que, que acontece nesse processo? Você escolhe... São situações onde você não tem apenas duas hipóteses de decisão. Você tem diversas hipóteses, e a partir daí você decide os pesos que cada hipótese tem. Aplicando a análise hierárquica, você consegue definir esses pesos para ter uma escolha mais eficiente. O que, que acontecia? Os projetos de eficiência energética eles eram avaliados apenas pela relação custo-benefício. Para a AIR, isso parece suficiente, mas não é. Dentro do programa, você tem diversas outras iniciativas que você pode ter que estimulam a eficiência energética, que estimulam a questão do desenvolvimento educacional, que avalia a experiência com que cada empresa trata os projetos. Então, foram criados, a partir daí, diversos outros critérios. E a dificuldade seria você estabelecer um peso para cada um desses critérios. Então, no curso, quando a gente aprendeu essa matéria, a gente fez uma análise prévia de alguns desses critérios e foi verificado que a análise ela é relevante como ferramenta imparcial para avaliação multicritério. A partir daí, observou-se que tem uma consistência dentro dos critérios que foram estabelecidos, e esses critérios eles vão servir para orientar consumidores, empresas, fabricantes de equipamentos dentro das chamadas públicas. E a agência pode, com isso, acompanhar a aplicação dessas normas, porque aí todas as empresas passaram a utilizar esses mesmos critérios, e futuramente, a partir de uma análise estatística mais ampla, você consegue avaliar a necessidade de alterar ou não a norma. Então, ou seja, além de você ter proporcionado transparência na escolha dos projetos, você também proporcionou uma unidade de medida que você consegue comparar como que todas as empresas agem. O que são essas chamadas públicas de projetos? Bem, dentro do PRO-PE, ficou instituído que 50% do investimento obrigatório, que não é comprometido com as obrigações legais, que é a questão do baixa renda, ele tem que ser aplicado nos dois maiores mercados de consumo. No caso da maioria das distribuidoras, isso é indústria e residencial. A seleção desses projetos ela tem que ser feita por chamada pública, uma vez por ano, no mínimo, pode fazer até mais de uma, mas a partir daí você passou a ter a possibilidade de qualquer pessoa, consumidor, participar. E ela abrange todas as tipologias. Além dos dois maiores mercados, a empresa também tem que usar para a seleção de qualquer outro tipo de projeto, a não ser que seja educacional, piloto ou gestão energética municipal. Mas se ele for industrial, comercial, poder público, serviço público, rural, residencial ou iluminação pública, tem que participar dessa chamada. O que acontecia? Por exemplo, a gente recebia, na SPE, a gente já fez reunião com o prefeito, pedindo para que a empresa distribuidora fosse na cidade dele e trocasse a iluminação pública. Ou seja, aqui na ANEEL a gente sempre orientou que ele tem que procurar distribuidor e ver o interesse do distribuidor e fazer o projeto ou não. Agora, com a chamada, todas as prefeituras de toda a área de abrangência da distribuidora têm que participar desse leilão. Bem, então, o que foi instituído? Foram instituídos 9 critérios, principalmente... Alguns com subcritérios. Cada chamada ela pontua esses critérios dentro de um limite. A gente preferiu que elas criassem números inteiros. E os subcritérios eles são pontuados também em percentuais. O que aconteceu? Para não engessar a distribuidora, a ANEEL também permitiu que a distribuidora atribuísse pesos para esses critérios. Então, dentro de uma faixa de máxima e mínima, a distribuidora pode escolher os valores que ela adota para cada critério. Então, aqui está um tabelão com todos os critérios, quais são os limites que ela pode adotar de mínimo e máximo e os respectivos percentuais. Então, são números inteiros que, quando somados, tem que somar sempre 100 pontos. Então, cada projeto que a distribuidora recebe no edital dela, ela aplica esses critérios
Não vai dar tempo de eu detalhar cada critério, mas o primeiro já é a relação custo-benefício. E o que que acontece? Quando começamos a analisar alguns editais, já foram criadas algumas faixas de máximo e mínimo a partir do que a ANEEL colocou como valor padrão. Então, aí você já tem algumas diferenças entre as distribuidoras. O que que cada uma adota, o que que cada uma quer incentivar para vencer barreiras na sua área de concessão, o que que ela quer induzir dentro de cada projeto. Então, ela pode colocar um peso maior para a relação custo-benefício, para o uso de equipamentos nos projetos. Os benefícios de externalidades, além da relação custo-benefício, a questão da qualidade, barreiras de mercado, se ela quer introduzir uma nova tecnologia, a experiência no caso, o consumidor apresenta esses projetos usando uma ESCO, que é uma empresa de serviço de conservação de energia. Então, conforme a experiência daquela ESCO em executar projetos, ela coloca um peso maior ou menor. A contrapartida que o consumidor pode apresentar, o tipo de uso final, se ele está trocando uma lâmpada, se ele está trocando aquecimento solar de água, se ele está colocando motores, se ele está instalando geração fotovoltaica. E a questão também se vai ter algum treinamento educacional dentro do projeto. Bem, o que que aconteceu? Desde então, nós recebemos diversos editais. Além de elas elaborarem os editais anualmente, elas têm que encaminhar isso para a ANEEL. Nós ainda dentro da SPE não conseguimos avaliar todos os projetos que chegaram já dentro do próprio EE, dentro dessa chamada. A gente está fazendo essa força-tarefa nos últimos 2 anos para conseguir avaliar. Então, o que que eu fiz? Eu não consigo analisar ainda o ex-post, né, o resultado dessas chamadas em termos de projetos executados. O que eu consegui foi as próprias chamadas e os critérios que elas utilizaram nessas chamadas. Então, a partir daí, você tem um valor que ela adotou para cada critério de peso, uma questão da média desses valores, um desvio padrão. E conforme você muda a posição o peso que você dá para esses critérios, você pode, inclusive, mudar a ordem em que os projetos são escolhidos. O que se observou? Na maioria das distribuidoras, o peso maior vai para a relação custo-benefício, realmente. Em seguida, vai para experiência, qualidade, contrapartida. E o último é os equipamentos. Às vezes a gente até pensa que os equipamentos de eficiência energética são o maior peso, mas não, porque a maioria das tecnologias são semelhantes e bastante difundidas, a não ser que seja um projeto que esteja introduzindo uma nova tecnologia. A partir desses editais, eu tentei fazer uma análise de estatística de máximo e mínimo, e alterando dentro delas RCB e a experiência, mas a posição dos projetos quase não se alterou. E, comparativamente, também dentro dos editais, você tem valores máximos e mínimos que acabam ficando próximos da média, a não ser para o RCB experiência, mas os outros ficam próximos da média. Mas uma coisa é jogo, uma coisa é treino e outra coisa é jogo. O que que aconteceu? As distribuidoras, lógico, perderam o poder de escolher os projetos para o qual ela destinava o recurso. E dentro dos editais, elas criaram barreiras outras, além dos critérios que a ANEEL definiu. E ela até dentro do próprio EE é permitida fazer isso. O que aconteceu? Analisando os editais, começaram a surgir algumas barreiras. Quais foram as barreiras que nós encontramos nos editais? Primeiro, ela começou a fazer editais que concorriam pelo mesmo recurso, diferentes tipologias. Então, isso causa uma certa distorção. Por exemplo, se você tem um projeto que o peso dele é grande de iluminação, ele apresenta o RCB melhor. Mas não necessariamente ele deveria ser o projeto que deveria ser feito se fosse indústria e residência concorrendo ao mesmo tempo. Às vezes, um projeto industrial de motores é mais interessante do que você instalar iluminação em residências. Alguns editais apresentaram restrições nas ações de eficiência energética permitidas.
O que aconteceu? Vários editais deram vazio. Muitas empresas de alguns grupos, que eu não vou nomear aqui, apresentaram editais sem projeto. Nenhum projeto conseguia ganhar o edital. Então, você tinha lá um recurso de 2, 3 milhões de reais, que nenhum projeto conseguia pegar esse recurso. O que acontece dentro da regulamentação se o edital dá vazio? Volta para o caso anterior, em que a empresa escolhe para onde vai o recurso. Ou seja, essas barreiras que foram criadas, além dos critérios, os critérios funcionam, a simulação dos critérios mostra que os critérios são adequados para você escolher os projetos, mas as distribuidoras, de forma a burlar esses critérios e voltar para elas o poder de decisão para onde vai o recurso, ela criou outras barreiras. A questão da gestão energética, muitos editais não estimulam a adoção da gestão energética, que a gente colocou também como uma coisa importante a ser estimulada. Muitas delas começaram a cobrar garantias do tipo fiança bancária, seguro e caução, que acabavam inviabilizando a execução do projeto. Então, por exemplo, se uma indústria apresentava um projeto, ela tinha que quase apresentar uma garantia igual ao valor do projeto para conseguir fazer o projeto. Então, tornava inviável a participação no edital. A eficiência energética de equipamentos, mesmo o fabricante definindo um certo valor para aquela eficiência, a distribuidora não aceitava. Ela estabelecia qual era a eficiência do equipamento, bem como a vida útil daquele mesmo equipamento. Mesmo que o fabricante garantisse 20 anos, 10 anos, nos cálculos dela, ela colocava como vida útil 5, 7 anos. Consequentemente, o projeto baixava a relação custo-benefício dele e recebia um valor menor de nota. A questão da aquisição de bens e serviços, elas colocaram barreiras para o valor que poderia ser gasto com a aquisição de bens e serviços. O consumidor teria que obrigatoriamente apresentar uma contrapartida. As propostas tinham que ter um valor mínimo. Então, por exemplo, projetos residenciais de baixo valor acabavam não conseguindo participar das chamadas. Bem como valores máximos. Então, se um projeto for de grande porte, ele também não conseguia participar da chamada. A taxa de desconto para o cálculo da relação custo-benefício que você adota, algumas colocavam 8%, outras colocavam 10%, outras adotavam WACC, ou seja, ainda não existe uma padronização disso. Então, o que aconteceu? Essas análises dos editais, elas, além de ter sido analisado os critérios, mostrou-se, porque essas informações elas são textuais, eu não consigo... até dá para fazer, mas demanda um pouco mais de tempo. Você fazer uma análise estatística de quantas empresas fazem isso e por que elas fazem isso. Mas se uma empresa adota algum desses critérios, ela já cria uma barreira que impede que aquele recurso chegue no consumidor final. Talvez até extrapola a análise de impacto regulatório tradicional de você ter apenas números. Bem, o que a gente pode concluir? Os resultados eles mostram que ainda há procedimentos que precisam ser ajustados de forma que sejam retiradas todas essas possíveis barreiras para o desenvolvimento dos processos das chamadas, consequentemente para o desenvolvimento dos mercados de eficiência energética. E como ponto de reflexão para a ANEEL, é necessário esclarecer e orientar as distribuidoras sobre a aplicação de recursos do programa, seja através de treinamentos ou workshops. Talvez desenhar um modelo de metas e compensação financeira para a distribuidora, visando alavancar o desempenho da distribuidora no programa, porque ela se sente prejudicada pelos dois motivos. Primeiro, porque o mercado dela reduz quando ela investe em eficiência energética, porque ainda não foi feito um desacoplamento tarifário disso. E segundo, porque ela não mais decide para onde vai o recurso. E... para a gente também definir procedimentos e mecanismos para ampliar o acesso dos clientes às tipologias de poder público e residencial nas chamadas. Bem, obrigado. Estou à disposição para perguntas. Parabéns, Márcio. Muito bom o trabalho que você desenvolveu também, usando análise multicritério, bacana também, segundo o trabalho apresentado, muito legal.
Alguém tem alguma consideração a fazer para o Márcio? Alguma pergunta, alguma dúvida? Nada. Márcio, então, muito obrigada. Parabéns mais uma vez pelo trabalho. Vamos chamar, então, o último grupo que vai fazer a apresentação de hoje. Servidores Leonardo Mendonça Oliveira de Queiroz, o Luiz Capelli e o Renato Farias de Souza para apresentar o trabalho Avaliação de Alternativa de Regulação dos Aspectos Relacionados à Segurança da População na Distribuição de Energia Elétrica. Boa sorte. Bom dia a todos. Bom, então, como foi falado, a gente fez o trabalho em três, né? Fiz aqui o trabalho com o pessoal da distribuição, né? E eu trabalho na aplicação de uma ACB, análise de custo-benefício, para avaliação de alternativa de regulação dos aspectos relacionados à segurança da força de trabalho e da população, dois aspectos, na distribuição de energia elétrica. Bom, aqui é como a forma que a gente organizou a apresentação. Tem uma contextualização aqui no início, uma introdução. Aí parte-se para a definição do problema, que no nosso trabalho a gente explorou bastante. Aqui vai ser bem rápido. A gente achou melhor aqui na apresentação falar mais da ACB, mas no trabalho lá no escrito, na monografia, tem muito detalhe da definição do problema. E aí, entrando na ACB, a gente vai falar ali da identificação dos impactos. A gente explorou, basicamente, os custos, um custo e um benefício que são, na nossa opinião, mais relevantes, que mais impactam, e que são os definidores aqui de qualquer estratégia de regulação nesse assunto. Faz uma comparação e depois os comentários finais. Tá. Bom, aqui na contextualização, acho que aqui é um assunto, pelo menos quem é da distribuição já está muito por dentro, né? A gente, então, tem uma regulação sobre o assunto, existe um regulamento, né, que é o PRODIST, que fala sobre os indicadores de segurança do trabalho e da população. E a regulação, a gente diz que é uma regulação pouco intrusiva, né? As distribuidoras, então, apuram esses indicadores e enviam para a ANEEL. A ANEEL acompanha e atua em casos específicos. A SRD e a SFE são superintendências que atuam mais nesse aspecto, né, nesse assunto. E a gente recebe seis indicadores: tem a taxa de frequência e gravidade dos acidentes de trabalho, número de mortes também na força de trabalho, diferenciados aqui entre a força de trabalho própria e terceirizada. E aí, com a população, são dois indicadores: número de acidentes e mortes ocorridos com a população. Então, como eu falei, lá no trabalho a gente faz um diagnóstico e é uma parte que, pelo menos do ponto de vista da SRD, é muito importante, porque a gente acompanha esses indicadores há algum tempo já, mas a gente sabe que existe uma subnotificação muito grande nesses indicadores, não é só no Brasil, é no mundo inteiro. E é um diagnóstico muito difícil de ser feito, né? Quando eu falo diagnóstico, no sentido de existe um problema ou não, o desempenho das distribuidoras com relação à segurança dos trabalhadores é bom ou é ruim? Com relação à população, é bom ou é ruim? É um diagnóstico muito incerto, mais difícil de fazer, pelo menos, a gente tem mais dificuldade de fazer quando a gente compara com outros indicadores de distribuição mesmo. E aqui a gente trouxe, então, um resumo. A gente usou várias fontes, principalmente na parte de segurança do trabalho, a gente consegue comparar mais com outras atividades econômicas no Brasil e com até indicadores de outros países. A parte da população é mais difícil. A gente não conseguiu achar nada fora do Brasil, e aqui no Brasil também só tem os indicadores da ANEEL. Então, eu vou tentar passar aqui essas quatro conclusões. A gente colocou que, primeiro, que não é possível afirmar que a distribuição tem indicadores de acidentes fatais com a força de trabalho acima do esperado. Você vê que é uma conclusão aqui um pouco conservadora, né? Não é possível afirmar. A gente não está falando que é baixo, mas a gente tentou explorar para ver se poderia dizer se era alto. E a gente entende que não é possível dizer isso. E uma coisa que pode se ver nos indicadores é que a taxa de acidentes fatais do Brasil tem sido abaixo da média nos últimos anos, então ela não aumentou. Com relação aos acidentes com a população, aí a gente colocou lá, de acordo com a conclusão, que a única informação possível é que a taxa de mortes por unidade consumidora tem melhorado a cada ano. Então, a gente não afirma se ele é alto ou é baixo, mas ele tem melhorado a cada ano.
E a gente usa sempre esse indicador de taxa para concluir, né? A gente não gosta de trabalhar com indicador absoluto. A gente normaliza ele de acordo com alguma variável, que no caso a gente usou a por unidades consumidoras. Tanto para a força de trabalho quanto para a população, verificou-se a influência regional nos indicadores e, ao mesmo tempo, que há espaço para melhorias em alguns estados, entre parênteses, empresas. A gente colocou estados aqui porque a gente usou a informação da Previdência, que ela está por estados, mas tem uma correlação muito grande entre o estado e a distribuidora, né? Então, a gente vê que o desempenho desses indicadores, tanto força de trabalho quanto população, ele tem alguma relação com as regiões. Você vê os estados do Sul, Sudeste, tem um desempenho melhor, tanto por população quanto força de trabalho, e Norte, Nordeste, Centro-Oeste, piores. Mas dentro de cada região, você vê alguns desempenhos muito diferentes entre estados, que indica que tem espaço para melhorar ou para explorar um pouco mais, né? E esse fator regional, ele se verifica não só na atividade de distribuição, tá? Outras atividades econômicas também têm essa... O Brasil, por exemplo, também tem o mesmo comportamento. E as causas de acidentes com a população são diferentes em cada estado, o que leva a crer que as ações para a redução dos acidentes não são as mesmas entre as distribuidoras. Isso já foi comentado muito, né? A gente usa esses dados aqui da Fundação COGE. Então, tem estados que a quantidade de acidentes, os acidentes com a população ocorrem majoritariamente em pessoas que estão tentando ali acessar a rede para fazer gato, para furtar energia, para roubar. E em outros, são trabalhadores da indústria civil, da construção. Um pintor, algum pedreiro que encosta na rede ali com algum equipamento. E aí a gente conclui lá, então, que se for adotar uma estratégia de regulação, se for mudar o acompanhamento que a ANEEL está fazendo, sugere-se que seja uma regulação menos intrusiva. A gente explorou lá no trabalho a criação do ranking, né? A gente tem uma experiência boa na continuidade, o DECFEC, e acha que é uma estratégia de regulação que poderia ser aplicada para esse caso, e foi o que foi explorado no trabalho. Bom, esse slide ele ficou até bem curto, bem pequeno, de propósito, não precisa ler o que está escrito nessa tabela, não. A gente aqui tentou identificar os impactos que qualquer ação poderia ter nos indicadores, dividiu ali entre quem foi afetado, custo e benefício, mas a gente percebeu no final que o que pesa mesmo é um benefício e um custo, né? Então, o benefício é claro, você melhorar a sua taxa de acidentes, seja com a população ou com a força de trabalho, você vai ter esse benefício, né? Menos acidentes, menos pessoas morrendo, menos pessoas afastadas, menos custos com saúde. E o custo associado à redução dos acidentes, né? O que a distribuidora tem que fazer para, quais as ações que ela tem que empreender para melhorar esse indicador. E aí entra para a CB, né? Você tem que achar ali para qual lado a balança vai pender. Bom dia. Então, nessa parte do trabalho, a gente se propôs a analisar os custos, né? E verificar quais são os custos, né, que as distribuidoras teriam para reduzir, para promover a redução dos acidentes, né? O que a gente verificou é o seguinte: diretamente, a distribuidora pode agir tanto investindo, né, através de adotar alguns equipamentos que, por exemplo, detectem cabos partidos e evitem que haja religamento do circuito e, porventura, algum acidente, né, com a população, e também a distribuidora pode atuar na forma de ações com o IEM, né, na forma de ações educativas e treinamento dos funcionários, tanto próprio quanto terceiros, e também a poda de árvores, dentre outras ações. Bom, a gente verifica que esse tema ele tem uma externalidade negativa, porque os custos que o privado, ou seja, a distribuidora, elas enxergam, é menor do que os custos sociais totais. No caso aqui, dois custos que a gente identificou são indenizações que as distribuidoras têm que pagar caso haja algum tipo de acidente e horas não trabalhadas dos funcionários. No entanto, tem outros custos, né, que fazem parte dos custos totais que a distribuidora ela não percebe, né, que é o que o custo com a perda de vida, o custo previdência e também custos hospitalares. Bom, em que pese não haja nenhuma regulamentação, né, atualmente sobre o tema,
nós sabemos que a distribuidora elas agem, né, de alguma forma para melhoria dos indicadores de segurança, né? Então o objetivo aqui foi tentar obter uma relação entre o dispêndio das distribuidoras e a redução dos índices de segurança. Bom, o que a gente utilizou aqui foi uma análise de uma ferramenta econométrica, né, baseada no método de dados em painéis, porque os dados que nós temos, né, hoje na agência estão estruturados tanto em corte transversal quanto em séries temporais, né. Aqui eu vou passar rapidamente. Daqui foram as variáveis que a gente utilizou, né, para criar o modelo, né. Nem todas essas variáveis estão no modelo, isso daí foi só a que a gente avaliou. Bom, essas daqui são os dados que a gente possui aqui na agência com relação à segurança do trabalho. A gente tem os dados de morte, né, tanto de funcionários próprios quanto de terceiros, e também dados de acidente, né. O que a gente utilizou no modelo foi basicamente os dados de morte. Bom, aqui foram os dados que fazem parte da nossa variável dependente, né, que a gente avaliou os custos operacionais, que a gente pegou da audiência pública 023/2014, e também avaliou também os investimentos que as distribuidoras poderiam fazer para reduzir os acidentes. Bom, o resultado aqui da avaliação foi o seguinte, que a gente percebeu uma correlação somente do OIM, né. A gente testou no modelo a introdução da variável investimento, só que o resultado não foi tão bom. E também a gente utilizou no modelo a variável perda não técnica, né, porque a gente sabe que com as ações de acessar a rede, a gente tem acidentes, né. Então a gente não queria o efeito dessa variável na outra variável de interesse, que seria o OIM. E como variável dependente, a gente tem o número de consumidores pelo número total de mortes. Então, quanto maior esse número, melhor, né? Porque você tem aqui poderia até ser adotado ao contrário, né? Poderia colocar mortes sobre o número de unidades consumidores totais, mas a gente adotou desse jeito. Bom, como resultado, a gente avaliou dois métodos, né, de efeitos não observados em dados em painel, que foi o efeito aleatório e o efeito fixo. A gente fez um teste para escolher qual que seria o melhor, né. A gente viu que pelo método de Hausmann o melhor a ser utilizado seria o método de efeitos aleatórios. E por como o nosso modelo está desenhado, ou seja, tanto a variável explicativa quanto a variável dependente quanto a variável dependente, elas estão com log, a gente tem uma propriedade importante, que é o percentual, né. Ou seja, um aumento de 1% no custo dos custos operacionais, a gente percebe uma redução de aproximadamente 0,5% no com o aumento dos custos de 1%, a gente tem uma redução de 0,5% no número de acidentes. Bom, essa parte aqui agora o Capelli tentou explicar um pouco da metodologia que a gente usou para obter o custo que a empresa teria tentando reduzir acidentes, tentando reduzir mortes, né? E aqui é uma segunda parte da metodologia que a gente está tentando explicar um outro lado, que é o possível benefício na ACB, que é olhar qual é o custo do acidente no Brasil, no setor elétrico, e tentar ver, reduzindo esse acidente, em quanto isso impactaria monetariamente a questão, para comparar com a questão do custo da distribuidora, né. Então, nessa área aqui, a gente usou muito a bibliografia que já existe. No setor elétrico é muito pouca, mas no setor de transporte tem muita bibliografia sobre a estimativa do custo do acidente, né. E aí,
a gente considerou que isso é um impacto muito importante, é um benefício muito importante a ser considerado, e a maioria dos estudos, eles dividem o custo do acidente entre aqueles que impactam, digamos, nas perdas pessoais, é um grande grupo de custos, e nas perdas materiais. O que se destaca aqui é que a maioria desses custos, eles são aditivos e não tem ganho de escala. Então, você consegue, o custo que você estimar para um acidente, você consegue extrapolar para os demais sem um acidente influenciar financeiramente ou monetariamente no outro. Então, eles são bem segregados, vamos chamar as influências dele. Então, você consegue pegar pequenas caixinhas e dividir esses micro, esses pedacinhos e obter um custo final, né? Então, nesses custos pessoais, a gente identificou que talvez as quatro mais importantes, existem outras, mas a gente considerou que as quatro mais importantes para os acidentes do setor elétrico seriam aquelas relacionadas à perda de rendimentos futuros, quando o indivíduo morre, né, ele vem a óbito, ou ele perde parte da sua capacidade produtiva com o acidente. Né? Você tem os custos pré-hospitalares, que são aqueles custos de atendimento emergencial, das equipes de emergência que vão atender algum acidente. Você teria também os custos hospitalares com internação e sem internação. Isso a gente entendeu que seriam os quatro custos mais relevantes para essa dimensão de danos pessoais, né? E aí no trabalho a gente destaca a forma como a gente vai fazer as estimativas de cada uma dessas pequenas caixinhas, dessas pequenas dimensões do custo do acidente. Então, de rendimentos, só para destacar rapidamente, o mais relevante aqui é o nível salarial daqueles que sofreram o acidente, né? E para isso você está olhando, além disso, também a idade em que ele sofreu o acidente, o tempo remanescente que ele ainda contribuiria para o PIB do país. E aí essa dimensão, ela busca tentar monetizar ali o custo da vida. É um assunto bem complicado, mas é uma maneira objetiva de você tentar mensurar isso. Existem as outras dimensões que são basicamente regressões ou equações, por exemplo, do pré-hospitalar, que depende muito da distância dos atendimentos, né? O com internação depende muito da quantidade de dias internados daquela pessoa, caso ela não venha a óbito, né? E aqui o que é relevante falar é que a maioria dessas variáveis que a gente bebeu da bibliografia, a ANEEL não possui hoje, né? A gente não teria como fazer uma estimativa precisa disso. Então, vocês vão ver mais na frente na parte de resultado que a gente teve que fazer assumir alguns casos aqui, né? Na dimensão de perdas materiais, a gente identifica que para o acidente no setor elétrico, e aí talvez seja a única inovação da bibliografia que a gente viu, seria aquela primeira caixa ali de custo de ativos, né? É um dos acidentes mais recorrentes no setor elétrico, é o abarroamento de poste, né? Alguém está dirigindo e aí abarroa um poste. Então, esse seria uma perda que seria para o setor, né? A perda de equipamentos que tem que ser ou manutenidos ou substituídos, né? Transformadores, condutores ou postes, né? No trabalho também a gente foi bastante simples nesse ponto, a gente percebe que tem uma correlação bem simples. Então, se a gente tiver essa quantidade de postes atingidos anuais ou para cada acidente, né, a gente consegue fazer uma boa estimativa do custo da perda de ativos do setor, e da perda ali privada de veículos, não, ou de terceiros, né, que não estão envolvidos diretamente com o acidente, né? Então, e aí, feita essa a parte metodológica, a gente entendeu que é talvez uma das grandes contribuições para aqui, para a agência, a gente fez um exercício, né, meramente um exercício, porque boa parte desses dados a gente não possui, mas a gente tentou estimar. A gente tem alguns dados relacionados a mortes, como o Léo e o Capelli falaram antes, né, mas a maioria dos outros, como quantidade de postes abarroados, os custos com terceiros, a gente não tem essa informação aqui. Então, nessa estimativa que a gente fez, a gente tentou criar um caso base, tanto de mínimo como de máximo, né? E a variável talvez mais relevante que a gente deu foco foi a questão da parte de rendimentos, porque a gente tem a quantidade de mortes, mas a gente não conhece quem são essas pessoas que estão morrendo, qual a idade que elas têm, qual o nível salarial que elas têm, e isso influencia fortemente naquele custo lá, a ponto de variar entre 200 milhões e 600 milhões de reais ano. Essa simulação foi feita por ano de 2015. Tá? Então, a gente está falando de um custo total da ordem de 1,5 bilhão até 2,1 bilhão para esse exercício. Tá? E aí, destacando o que o Léo já tinha falado da regionalização, evidentemente que esse impacto, é um impacto Brasil, mas o impacto em distribuidor, ele vai ser diferenciado. Então, vai ter distribuidores que vão ter valores ou quantitativos bem mais significativos que outras. Então,
numa análise completa, de uma IR completa, você teria que avaliar isso também, essa discrepância. Como tudo no Brasil, existe uma discrepância muito grande. Tá? E aí, o exercício final foi tentar pegar aqueles casos base e estimar uma possível redução. Então, imaginando que naqueles casos base de 1,5 bi e 2,5 bi, você tivesse uma redução de 10% do número de acidentes e 5% do número de mortes, eu teria aquelas reduções financeiras numa faixa ali entre 256 milhões e 571 milhões ano, isso aí, tá? Então, isso foi tudo estimado para o ano 2015. E a ideia depois foi confrontar isso com o resultado que o Capelli obteve aqui, que ele vai só terminar aqui. Bom, então, com a aplicação da análise econométrica, né, para a mesma redução ali do número de óbitos de 5%, a gente verificou que isso representaria um aumento de 11,11% nos custos operacionais das distribuidoras. Aqui tem uma ressalva, isso, né, convertendo em valores, né, monetários de todas as distribuidoras, daria 1,9 bilhão. Então, aqui uma ressalva importante, que a gente não tem os custos operacionais, né, discriminado, aqueles custos que as distribuidoras devem, que elas incorreram para a melhoria dos indicadores de segurança. Né. Com certeza, esse valor aqui seria um valor menor, porque aqui está o custo total. Né. Então, em nenhum dos cenários que a gente avaliou aqui, né, na tabela, a gente viu que seria viável, né, um investimento adicional. Bom, a gente já está com o tempo encerrado, vou falar rapidamente aqui. O trabalho, então, a gente procurou trabalhar muito nessa parte do diagnóstico, tentar ver se há um problema ou não, tem lá muita coisa sobre isso. A gente coloca lá aquelas questões, né, da dificuldade de avaliar o impacto da regulação, qual o impacto dado à estratégia. Você vai adotar uma estratégia de regulação, qual é o impacto dela nos seus indicadores, né, o que vai acontecer, como que vai ser a reação das distribuidoras, enfim. A contribuição do trabalho, a gente entende que foi mais nessa parte do diagnóstico, na metodologia. A gente fez aquele exercício ali de colocar números, né? A gente ficou tentado a fazer isso, não dava para não fazer, mas a gente acha que tem muita coisa que tem que ser melhorada ali, que é o que a gente coloca ali no futuro, buscar melhores dados para apurar os resultados. Tanto da parte dos indicadores de segurança, quanto aquelas variáveis dependentes que a gente utilizou ali, né? Que podem ser aprimoradas, podem ser melhoradas para o estudo ficar melhor. É isso, obrigado. Obrigado, gente. A Nara teve que se ausentar aqui um minuto, eu vou fazer as vezes aqui de mestre de cerimônia, vamos ver se eu vou conseguir aqui. Bom, primeiro, além de agradecer aí o trabalho, parabenizar o que foi feito, queria ver se vocês têm alguém tem alguma pergunta, alguma questão. Bom, se ninguém fizer, eu vou ter que fazer, então... então, vou fazer uma pergunta para vocês. Na apresentação que a gente teve hoje de manhã aqui do grupo do Antônio, do Roberto, da Fernanda, eles apresentaram aqui a metodologia que utilizou a questão da análise multicritério para propor uma metodologia de ranqueamento das distribuidoras, segundo uma certa metodologia, e pegando diversas variáveis. E a gente já viu uma aplicação um pouco prática disso, que seria na própria questão do plano de resultados, que a gente desenvolve de acompanhamento de distribuidoras. A gente passou por essa discussão recentemente, né, de como fazer um novo ranqueamento, inclusive é alvo da nossa reunião de hoje à tarde sobre esse assunto, e a gente já viu uma questão bem aplicada a isso. Dentro da questão do plano de resultados, eu não sei se todos estão nivelados com esse conceito de plano de resultados, o que nós fazemos basicamente é elencar aquelas distribuidoras que estão numa situação não tão boas, piores distribuidoras, para fazer um acompanhamento mais próximo da ANEEL, onde a gente chama a distribuidora, chama o conselho de administração, pede para eles apresentarem um plano para que a gente possa fazer, para eles mostrar como é que eles vão atingir nossos indicadores regulatórios dentro de um prazo pré-determinado. E um dos itens que a gente avalia no plano de resultados que a gente pede é justamente a questão da segurança do trabalho. Queria só que vocês comentassem como é que vocês veem a aplicação desse trabalho de vocês dentro desse conceito de plano de resultados, será que a gente consegue transportar isso ali para dentro? Será que disso aqui a gente consegue evoluir essa questão da segurança aqui dentro da ANEEL, o acompanhamento que a gente faz? É possível a gente replicar algo disso nesse trabalho que a gente faz do plano de resultados?
Eu acho que aqui o que a gente fez, ele acho que o grande desafio dessa parte de regulação, desse ponto, é você identificar efetivamente, assim, porque você pode ter uma regulação mais intrusiva nesse ponto e, sei lá, definir uma penalidade ou um incentivo para a empresa agir, por ela, usando os mecanismos que ela tem para agir, tentar reduzir esse custo social que a gente tem. Mas o impacto disso sempre vai ser uma coisa muito difícil de você ver na prática. Dado um incentivo que eu coloco na tarifa, por exemplo, um fator X, né, como ela vai atuar e qual o propósito? Será que ela vai conseguir? Eu acho que o principal desafio que tem aqui é esse. Para a questão do ranqueamento, né, para a questão do plano de resultado, talvez as metodologias de ranqueamento, de comparação, sejam talvez mais adequadas para trazer aqui. Aqui é mais tentando buscar mesmo algum custo econômico e tentar pensar no incentivo e penalidade, que era uma das ideias que a CRD tinha lá atrás. A CRD foi incitada a pensar nisso. Quer dizer, cabe pensar no incentivo econômico, na tarifa, né, ou penalizando, incentivando, para atuar, para que as empresas atuem em cima desse tema de segurança, foi muito nessa ótica. Eu acho que as metodologias de ranqueamento são mais apropriadas para o tratamento lá do plano de resultado mesmo, que é mais pensando nisso, incentivos econômicos, tarifários, alguma coisa desse tipo. Ok. Alguém tem alguma consideração? Não? Bom, eu tinha mais duas perguntas, mas como os diretores já chegaram, acho que eu vou pular as duas, poupá-los nesse momento. Acho que a gente podia encerrar, então, e partir para as palavras. Bom, chegamos ao final do nosso seminário, né? Todos os alunos aí aprovados com louvor nas disciplinas e na apresentação dos trabalhos de excelente qualidade técnica. Agora nós vamos partir para fazer o nosso encerramento. Antes da gente montar a mesa do encerramento, vamos entregar os certificados para vocês. A gente achou de bastante relevância e importância que vocês recebessem um certificado. É um certificado de apresentação dos trabalhos aqui nos dias de ontem e hoje. Não é ainda o certificado de conclusão do curso, que é o UNB que vai fornecer para vocês, né? Parece que está previsto aí para a UNB entregar esses certificados para vocês, se não me engano, no mês de julho. Acho que até o mês de julho eles entregam aí os certificados para vocês. Mas é interessante fazer essa entrega aqui dos certificados de apresentação dos trabalhos por vocês aí para mostrar... demonstrar o esforço que vocês tiveram aí, sendo reconhecidos pela ANEEL ao final de tantos meses aí de trabalho, tá bom? Eu vou chamar por grupo, então, por trabalho, e os diretores André Pepitone e José Jurosa, que estão aqui no auditório, vão entregar os certificados para vocês, ok? Vamos lá, então. Eu vou chamar a Clélia Fabiana Bueno Guedes para receber o certificado. O trabalho dela tratou, André e Jurosa, tratou de quê, gente? Análise de impacto regulatório de diferentes cenários para a tarifa social de energia elétrica. Então, o próximo grupo, já vem logo os três do grupo que tratou do AIR da concessão de subsídios nas tarifas de uso dos sistemas de transporte de energia elétrica. André Ramon Silva Martins, Elvira Justino e Luciana Peixoto Gonçalves de Oliveira. É tudo igual. A gente fica de frente para tirar uma fotinha, vocês três, né? Deixa eu sair da foto. Cadê um celular, gente? Fernanda, seu celular. Vem aqui, Fernanda, corre. Aí. Bom, agora os
três próximos colegas, Humberto Augusto Viana, Benedito Cruz Gomes e Exilvan Cardoso dos Santos, que apresentou o trabalho Leilão de Transmissão de Energia Elétrica, RAP e Tempo de Concessão. Próximo trabalho foi elaborado pelos servidores Sanderson Emanuel Ochoa de Lima, Thaís Barbosa Coelho e Rafael Cambraia Trajano. O curso foi Estudo e Recomendações sobre a Atratividade dos Leilões de Transmissão de Energia no Brasil, com análise de impacto regulatório das recomendações propostas. O grupo formado pela Isabela, que é só a Isabela, Isabela Salles Vieira, a Isabela é o grupo, avaliação de impacto regulatório da adoção de técnicas de regulação responsiva na fiscalização dos serviços de eletricidade. Murilo Antunes Braga, Júlia Sec Nazarene e Gentil Nogueira de Sá Júnior, que desenvolveram o trabalho Avaliação de Impacto Regulatório da Proposta de Uniformização das Tarifas de Energia das Distribuidoras por meio da criação da liquidação centralizada dos contratos de comercialização em ambiente regulado. Próximo grupo, então, Rafael Silva Moura e André Lúcio Neves, com o trabalho Análise de Impacto Regulatório do Acionamento das Bandeiras Tarifárias por Submercados. Próximo grupo, então, servidores Marco Aurélio Silva dos Santos, Fabiano de Souza e Alexandre Gonçalves Filho, que desenvolveram o trabalho Avaliação da Influência na Adoção de Mecanismos de Governança Corporativa no Desempenho Econômico Financeiro e Avaliação de Risco nas Concessionárias de Distribuição. O Alexandre aqui. Carmen Silva Sanches, que também foi um grupo de um, que fez o trabalho Metodologias Alternativas de Cálculo de Custo-Benefício de Projetos de Eficiência Energética. Deu, né? Aí. Servidor Márcio Venício Pilar de Alcântara fez o trabalho Análise de Impacto Regulatório das Chamadas Públicas de Projetos de Eficiência Energética.
vou chamar já os próximos dois trabalhos, que o Benedito fez dois trabalhos, viu Jurose e André? O Benedito, ele gostou tanto do curso que ele fez dois trabalhos. Um dos trabalhos, junto com Humberto Augusto Viana e Exilvan Cardoso dos Santos, que foi o trabalho Leilão de Transmissão de Energia Elétrica RAP e Tempo de Concessão. Ah, esse eu já chamei, é porque o Benedito não estava. Então, esse é o Exilvan e o Humberto já pegaram o certificado deles. E o outro trabalho é junto com o Lucas Elias, que está de férias, que chamou-se Proposta de Incentivo Econômico para a Extensão dos Ativos sob Responsabilidade das Concessionárias de Transmissão. Agora, a Cristiane Costa, que é a nossa colega da ANP, que apresentou o trabalho Análise Econômica de Custos e Benefícios do Programa de Monitoramento da Qualidade dos Combustíveis. Chamamos agora os servidores Henrique Augusto Silva Vasconcelos e Ana Cláudia Cirino dos Santos, que desenvolveram o trabalho AIR da proposta de regulamentação do mercado de garantia física de potência. Agora os servidores Ricardo Martins e João Luiz dos Passos, que fez o trabalho Atuação da ANEEL nos Estados. Isso. Agora, Wesley Fernando Zida, Pedro Melo Lombardi, Maxwell Marques de Oliveira, que fez o trabalho sobre análise de alternativas associadas à regulamentação do pré-pagamento de energia elétrica no Brasil. Agora os servidores Roberto Estefan Fernandes de Aguiar, Antônio Campos Monteiro Neto e Fernanda Carvalho Lima dos Santos, colegas da SGI que fizeram o trabalho Classificação das Concessionárias de Distribuição de Energia Elétrica baseada em avaliação multicritério. E, por fim, o último trabalho, que foi apresentado agora há pouco por Leonardo Mendonça Oliveira de Queiroz, Luiz Henrique Capelli e Renato Eduardo Farias de Souza, sobre avaliação de alternativa de regulação dos aspectos relacionados à segurança da população na distribuição de energia elétrica. Bom, agora eu queria convidar para compor a mesa os dois diretores, André Jurosa, Bragato, para a gente fazer o nosso breve encerramento. Deixa eu ver, cadê meu papel?
Bom, gente, acho que cumprimos aqui o objetivo, né, do seminário, que era a gente compartilhar entre todos nós os trabalhos que vocês desenvolveram no decorrer desse curso de especialização aí promovido pela ANEEL e dado pela UNB. Vocês, de fato, estão de parabéns, todos os alunos estão de parabéns pelo esforço todo que vocês tiveram nesse tempo todo de estudo. Eu sei que, pelos comentários dos servidores comigo ao longo desse tempo todo, desses meses todos, foi um curso difícil, foi pesado, foi árduo, teve suas dificuldades aí de operacionalização por ter sido o primeiro curso pela UNB. Então, vocês todos estão de parabéns pelo esforço e pela qualidade técnica dos trabalhos que foram apresentados nesses dois dias. Todo mundo percebeu bem aí pela apresentação da Kélvia de ontem de manhã a importância que o tema tem sido dado nacional e internacionalmente, né? A IR é um tema importante para o processo decisório, é um assunto que a gente deve procurar melhorar cada vez mais a qualidade, né, das nossas análises de impacto regulatório. Então, eu queria pedir a vocês para contribuir na nossa API. Agora, vocês que terminaram esse curso, que são especialistas em AIR, vocês são a nossa referência aqui na ANEEL, né? Dúvidas em AIR, procurem os alunos do curso de especialização. Então, é muito importante que vocês participem, contribuem com a API que está aberta de melhoria da nossa norma, do nosso regulamento. A ideia nossa era fazer essa alteração desse regulamento, dessa norma, um pouco atrás, há uns 6 meses, 1 ano atrás. A gente aguardou o término do curso, porque nós entendemos que vai ser muito importante a contribuição de vocês no processo. E como que a ANEEL deve conduzir daqui para frente as nossas análises de impacto regulatório, qual que é a melhor forma que a ANEEL entende que deve ser feita. E com essa contribuição de vocês na API, a gente vai tirar essas contribuições de vocês para levar para o decreto. A gente tem que aproveitar essa oportunidade que a Casa Civil está nos dando de participar da elaboração do decreto, porque normalmente o decreto vem de cima para baixo, ninguém participa de elaboração de decreto, né? A ANEEL é um pouco diferente, que a ANEEL, na área técnica, às vezes a gente consegue participar de elaborações de decreto junto ao Ministério, em relação ao setor elétrico, mas esses outros assuntos mais de administrativos ou outras questões, normalmente a gente não consegue... a gente não consegue participar. E a Casa Civil está nos dando essa chance das 10 agências reguladoras, mais o Inmetro, de participar efetivamente da elaboração, então, dessa minuta de decreto. Então, a gente conta com a participação de vocês na API para pegar as contribuições, para que a gente possa ajudar, então, na elaboração desse decreto, para não sair nada que a gente entenda que não seja adequado para a implementação da IR, então, nas agências reguladoras, né? Então, a gente conta com a contribuição de vocês na API. E, por fim, antes de passar a palavra para o Bragato, para o Jurosa e para o André, eu queria agradecer muito a Comissão de Análise de Impacto Regulatório, a comissão que teve a ideia de fazer esse seminário. A comissão tinha tido a ideia de fazer esse seminário de apresentação dos trabalhos e, depois, um dos alunos... que faz parte da comissão, que é o André Ramon, recebeu de vários alunos esse pedido, vamos apresentar os trabalhos na ANEEL, seria bacana, vamos fazer essa apresentação. Então, assim, acho que foi muito bom, até para entre vocês mesmo, conhecer um pouco mais do trabalho que o colega fez, né? Então, a gente agradece muito a comissão por ter organizado, então, esse seminário. Então, eu, em nome da comissão, agradeço aos outros integrantes, e, em especial, agradeço a Natália, que participou assim nos bastidores aí de forma intensa para que esse seminário pudesse acontecer, com a ajuda da Fernanda, da SCR, que também, sem a colaboração dela, o evento não teria acontecido. O evento foi brilhante, com as plaquinhas vermelhas de tempo, né, que vocês todos viram. Então, a gente conseguiu cumprir o cronograma rigorosamente. E, finalmente, de verdade, agora, finalmente, a gente... vai fazer uma reunião com vocês, vocês aguardem aí o convite para vocês, todos os alunos que participaram do curso, uma reunião da comissão e da SRH com vocês, para a gente fazer uma avaliação rigorosa de todos os pontos do curso, para que a gente faça um relatório de avaliação desse curso,
do ponto de vista de vocês, da contratação pela ANEEL, da própria UNB, para a gente passar para a UNB, para que ela possa melhorar aí os seus futuros cursos. Muito obrigada mais uma vez, e passo a palavra, então, para o Bragato. Obrigado, Nara. A Nara já foi tão completa, né? Já falou da avaliação, mas eu queria assim, dizer que, sem dúvida, eu vejo assim, esse curso, esse dia aqui, como um dia bastante importante para a agência, no sentido de uma assim, disseminação. É importante a gente ter isso em mente, toda a capacitação que a gente participa, é importante que a gente dissemine esse conhecimento, compartilhe, né, com os demais colegas aqui de trabalho. E a gente viu quanto foi importante isso, né? Eu até gostaria de ter ficado aqui 100% do tempo, mas fiquei o máximo que eu pude em função de outras demandas. Mas como é importante, como a gente aprende, como foi rico, a gente viu aqui ideias, algumas inovadoras, né, e outras aprimoramentos assim, muito importantes dentro da regulação que já se tem aqui na agência. Mas, de qualquer forma, eu vejo assim como importante essa cultura do AIR, da análise de impacto regulatório, que nós precisamos criar, né? Independente de ser uma determinação, um decreto, né, o que vem, o que quer que seja, mas a gente, aos poucos, vai cada vez mais internalizando isso, e isso, com certeza, vai enriquecer muito mais as nossas, né, regulamentações, as ações da agência. Então, eu vejo assim que cada um, né, de vocês que terminaram o curso agora são multiplicadores dessa cultura da análise de impacto regulatório, que realmente vem, não é um modismo, né, isso já é disseminado nos países mais desenvolvidos, e eu acho que a gente tem que seguir as boas práticas, né, os bons exemplos. Então, eu vejo esse dia como importante também por isso. E, mais uma vez, parabenizar, né, todos os que concluíram aí o curso. A gente sabe o quanto é difícil, né, fazer um curso de especialização ou de pós-graduação estando aqui no dia a dia da agência. Então, parabéns a todos vocês pela conclusão e por todo o esforço também que todos fizeram para estarem aqui hoje, nesse momento. E, mais uma vez, né, complementando a Nara, eu também não posso deixar de agradecer a equipe do RH, a Eliude está aqui, ela coordenadora adjunta da equipe de capacitação, e eu gostaria até de passar para vocês que hoje, né, na RH, eu digo hoje porque eu estou lá hoje, né, acredito que em outras épocas também, mas o que eu vejo lá é uma equipe de capacitação extremamente voltada para os interesses, né, da ANEEL e dos servidores. Então, quando a gente tem alguma ação de capacitação que não se completa, podem ter certeza que não foi por falta de empenho ou algum outro motivo muito maior acabou acontecendo, porque é uma equipe muito focada para que não haja nenhum problema, nenhuma impedância para que o quadro da ANEEL seja um quadro cada vez mais qualificado e bem qualificado, né, para a gente poder servir cada vez melhor a toda a sociedade. Então, contem lá com o RH, sempre que necessário. Nós estamos, como eu disse ontem, estamos e continuaremos sempre com as portas abertas, e é importante que vocês também percebam isso e sintam dessa forma. Então, é isso, agradeço mais uma vez a oportunidade de ter, né, aprendido tanto com vocês. Obrigado. Bom dia a todos e a todas. É um prazer a gente estar aqui num momento como esse, né, um momento de encerramento de um curso tão, tão importante e relevante para a agência, né, que é o AIR. Fazendo só uma pequena correção na fala da Nara, não são mais alunos, né? Agora são especialistas, né? Então, são eles que vão dar aí o tom, né, e tirar, como ela bem disse, as dúvidas
de toda a casa a partir de agora. Eu acho, e parabenizar a quem teve a ideia de promover o curso lá atrás, né, mais uma vez, isso nós já tivemos a oportunidade de falar, e principalmente ao interesse da casa em fazer, porque nós tínhamos mais pessoas interessadas do que quantidade de vagas. Terminaram 38 pessoas, né, eu acho que foi bastante interessante, inclusive a nossa colega da NP, né, eu acredito que em outro curso que vai haver, com certeza, em um futuro próximo, vai ter interesse de outras agências, até porque a Nara me disse que tínhamos aí colegas da NTT, ANAC, ANTAC, Anatel, Ministério Público, né, tinha um pessoal que estavam aqui um pouco mais cedo, né, e ontem também, e o Inmetro. Isso mostra que realmente é um caminho que nós temos que trilhar. A análise de impacto regulatório numa agência reguladora, ela tem tudo a ver, né? As nossas decisões, as nossas medidas que deverão ser tomadas, temos que preocupar muito com o que impacto, o que isso pode causar na sociedade, porque mexe, às vezes, com milhares de pessoas e com o bolso delas também. Então, é uma preocupação muito forte as decisões que nós temos que tomar no dia a dia. E eu acho que a agência tem feito esse papel já, mesmo sem ter o curso concluído. Nós temos como prática fazer isso em todos os nossos regulamentos normativos. E cada vez mais eu acho que nós temos que aprimorá-los, né? Eu entendo que em muitos dos casos a gente não tem conseguido aprofundar, às vezes, na análise, mas eu entendo que temos que realmente, a cada momento, se preocupar um pouco mais. A Nara bem colocou essa questão do decreto, eu acho que nós temos que contribuir, sim, hoje, com mais informação que vocês têm, vocês são realmente as pessoas mais indicadas a nos ajudar aí a contribuir, a ANEEL contribuir, né? Vocês são essas pessoas que deverão fazer parte desse auxílio, né? Eu acho que se a Casa Civil tá solicitando auxílio, é porque ela entende que nós temos competência e capacidade para fazê-lo. E isso eu não tenho dúvida que vocês o têm. Eu acho que essa apresentação na agência é de suma importância. Em qualquer trabalho que seja feito, qualquer curso de especialização, principalmente um curso de longa duração, como foi esse, começou lá em 2015, fazer na casa é importante demais. Embora que às vezes a gente pode achar que não tem um público aqui, mas tenho certeza que muitos assistiram via intranet, né? E é importante, nós temos um outro curso que está em andamento da FGV, e eu sugiro, Bragato, que faça a mesma coisa, ao final desse outro curso, que é um curso importante também, o pessoal faça essa apresentação, de forma como foi feita aqui, eu vi que foi uma forma bastante resumida, é lógico, não poderia ser diferente, mas que se faça na casa para que a casa conheça o que está sendo promovido e quais os benefícios que, com certeza, trarão para a agência. Os temas, no caso específico de vocês e IAE, pelo que a Nara deu, eu, infelizmente, não tive a oportunidade de estar presente ontem, nem hoje, eu estava em viagem, mas eu vi que os temas são bastante interessantes. Alguns é quase um livro só o tema, né? Mas eu achei bastante interessante e muito relevante, né? Porque, como bem disse o Bragato, tem bastante coisa nova, né? E outros de aprimoramento. E é isso que nós queremos mesmo, né? Então, vocês estão, parabéns e muito obrigado por terem participado do curso e, com certeza, vocês vão contribuir aqui para a agência e muito. Parabéns. Bom dia a todos. Cumprimento aqui o diretor Jurosa, superintendente Bragato, a Nara, e começar parabenizando vocês, parabenizando pela dedicação, pelo esforço e pelo empenho de cada um de vocês na elaboração desses trabalhos. Estava prestando atenção atentamente quando a Nara chamava, né, cada um de vocês e dizia o trabalho que cada um fez, o título. Temas super interessantes, bem diversos, mas bem atual, né, com a nossa agenda regulatória. Então, de parabéns, os trabalhos, vou ter oportunidade, aí eu gostaria de ler alguns deles, que me parecem super interessantes. Era até bom a gente montar um banco de trabalho, disponibilizar na intranet,
pelo título, né, e a imagem e PDF, para compartilhar com toda a casa. E aí eu destaco essa política de treinamento que a ANEEL oferece para os seus servidores. E a gente tem sido bem arrojado nos últimos tempos. Sempre foi uma característica, uma marca da ANEEL, essa possibilidade de aperfeiçoamento, aprendizado e fórum de discussão. Então, esse curso, que foi estruturado ano passado, e com um tema também super relevante, que mostra a preocupação da agência com a qualidade de seus atos regulatórios. Assim, a ANEEL é reconhecida por estar sempre na vanguarda em suas ações em diversos campos, e também estamos na qualidade do nosso regulamento. A análise de impacto regulatório é um instrumento novo que está sendo aplicado e que agrega valor sobremaneira aos regulamentos. Se uma casa de regulação cuja a sua proposta, no caso da ANEEL, é estabelecer regulamentos para o setor elétrico, nosso servidor, é o nosso princípio, né, a gente busca fazer isso com toda eficácia e com o máximo de qualidade, utilizando de toda a técnica e o que há de mais moderno nesse sentido. E esse hoje é o instrumento, e a gente mostra a preocupação da ANEEL nesse sentido, né, de todo o seu corpo, e demonstra também a participação de vocês, imbuídos dessa preocupação de querer se informar, se atualizar, e agora, como o Jurosa, a Nara colocaram, né, já são especialistas em AIR, vão agregar valor aos nossos instrumentos. Então, isso contribui sobremaneira para que a ANEEL continue na vanguarda da regulação do país. E outro ponto que eu gostaria de destacar é a judicialização do setor. Os senhores estão acompanhando que estamos vivendo um momento extremo em que a judicialização dos atos regulatórios ganhou, digamos assim, um viés que transcende a normalidade. Poderia classificá-lo como estamos vivendo um momento de excesso de judicialização. E essa postura de fazer um AIR com qualidade, com profundidade, ou seja, as equipes técnicas da ANEEL, ao elaborarem o regulamento, parar um pouco para refletir, analisar as possibilidades regulatórias, assim, analisar os impactos, né, da produção desse regulamento, envolvendo, assim, uma característica positiva do AIR, envolvendo a participação pública em todo o processo de regulamentação. A gente ganha transparência, né, nesse processo decisório, e isso tudo contribui com a efetividade do regulamento e, em última instância, diante da sua qualidade, da contribuição social que teve no processo de sua elaboração, em última instância, a gente está buscando eliminar, até um sonho nosso, né, por completo, a judicialização, ou seja, deixar as regras do setor elétrico serem bem discutidas e serem tratadas no próprio ambiente administrativo, que cabe à ANEEL, né, como um tribunal administrativo, realizar essa discussão no âmbito da instância administrativa. Então, a gente ganha muita qualidade, né, conferida muita qualidade aos nossos regulamentos pelo fato de ter passado por um processo de AIR, ou seja, traz densidade, profundidade ao nosso regulamento. Então, com certeza, vocês agora, nós temos, são 38, da ANEEL são quantos? 31? 35. Então, nós temos agora 35 especialistas no nosso universo que vão conferir, né, vocês estão na obrigação do dia a dia de cada um, mais essa, com essa preocupação com a qualidade do regulamento que a agência produz. Então, parabéns a todos vocês pela dedicação que tiveram, pela qualidade do trabalho final, da especialização que produziram. Obrigado, gente. Na linha do que o doutor André acabou de comentar, Fernanda pediu para avisar para vocês que amanhã vai ter uma matéria no Compartilhando, falando sobre a apresentação de vocês, sobre o seminário, e um link lá para toda a casa acessar as apresentações. E a gente já, de antemão, pede a vocês que encaminhem para o e-mail Comissão AIR os trabalhos em PDF de vocês, para que a gente possa também colocar no nosso banco de AIR da ANEEL, na intranet, né? A gente tem um banco de AIR das AIRs realizadas
pela ANEEL, os nossos regulamentos, e a gente quer colocar também na nossa intranet os trabalhos feitos por vocês. E avisar que a Kélvia, da Casa Civil, também pediu os trabalhos de vocês e as apresentações para que seja colocada no repositório, no site do PRORREG. Esse site hoje do PRORREG ele não é aberto a todo o público, mas ele é aberto às 10 agências reguladoras, ao IMETRO, Planejamento e Fazenda, se não me engano. Então, ela também já solicitou para a gente os trabalhos de vocês para que a gente possa disponibilizar lá para que todas as agências tenham acesso, né? Então, era isso. Parabéns a todos mais uma vez. E está encerrado, então, o seminário. Um bom dia a todos.